Começou já? Já estamos no ar? Deixa eu me arrumar aqui, ó, que hoje foi correria. Aí, um tanto mais baixo aqui. E pessoal, uma ótima noite de quarta-feira. Hoje, Fusão Podcast no ar é 60 e o quê, Dal Negrinho? 60. 60? Conseguimos chegar no número 60. Vou arrumar aqui melhor. Pronto, aí. Uma hora tá baixo, outra hora tá alto, agora tá bom, beleza. Vamos lá, começando então o Fusão Podcast nessa noite de quarta-feira, para você que tá assistindo ao vivo, para você que tá no gravado, pode ser qualquer hora. Então, bom dia, boa tarde, boa noite. Vamos lá. Boa madrugada. Boa madrugada. Vamos nessa. Você tá dormindo, tá ouvindo a gente também nos sonhos aí. Vamos lá, vamos em frente. Esse é louco. Léo Dal Negro. E aí, meu caro, como é que você tá, brother? Fala, meu querido, tudo bem? Bom? Olha, tô vendo eu aqui também. Que bom, cara. Deixa aí, deixa rolar, deixa rolar. Tá bom? Tá bonito? Isso. Não, bonito não tá, que é eu, né? Mas parece aquelas emissoras de TV com jornalismo, um monte de tela no fundo e tal. É. Bom, hein? Porque a gente é assim, né? Profissional. Ah, opa, demais, ó. Demais. Deu tela preta, voltou. Voltou? Tão bom que deu tela preta. Bom, vamos lá? E aí, como é que você tá? Tô bem, se você... Animadão pra quarta-feira ou não? Em meio de semana... Bom. Vamos que vamos. Bom, isso aí. Vamos mais perto da sexta, então tá bom. É isso aí. Beleza? Isso aí, vamos lá, vamos em frente. Vai lá com os nossos apoiadores lá, então. E cara, a galera que nos ajuda, nos auxilia a manter de pé o nosso Fusão Podcast. A Simplicar, nossa primeira parceira, desde sempre. Você quer trocar de carro, um carro novo para a família, um carro novo para o trabalho, ali você encontra. Fica localizado na rua Dona Isabel A Redentora, número 2799, esquina com a Avenida das Torres, aqui em São José dos Pinhais, subiu a trincheira do Cruzeiro, você encontra ela na esquina ali. Né? Telefone deles é o 41 3081 5669. Tem o WhatsApp também, 419-8870-2567. Você entra em contato com eles no WhatsApp, eles vão te fazer uma videochamada, vão te mostrar o carro. Se você gostar do carro, eles vão te entregar onde você estiver. Dá um oi pra turma do Stories aqui, ó. Opa, aí. Bom. Agora fala mais da série aqui. Vamos lá, agora fala do Kart Park Sport Laser, a melhor pista de kart da região e a mais velha do Brasil. Fica localizada na BR-376, número 12.455, aqui em São José dos Pinhais também. É, para mais informações, no Instagram, @kartpark376, no WhatsApp também, no 419-850-2003. Fala lá com o Gilberto, com a Daia e com a equipe lá, que eles vão te tirar todas as dúvidas. No ambiente do kart, tem a lanchonete também, que cuida lá o Fabrício e a Jana. Lá tem porção, tem hambúrguer, tem chopp gelado, bem gelado. Que bom, hein? Tem uns pratos especial que o Léo adora. É, e o telefone deles é o 419-9660-8969. Logo, logo vai ter delivery, você liga e os caras te entregam onde você estiver também. Temos a Boulle Móveis de Fundamento, que os caras fazem de tudo lá, tudo e mais um pouco. Se você tem uma ideia louca da cabeça, você vai lá que os arquitetos deles vão fazer essa ideia tua acontecer na sua casa. E tudo com móveis que não é, como se diz, é de fundamento que é... Reaproveitar da natureza. Essa madeira que você... Abre aí pra nós. Essa madeira aí que você tá vendo na geral... Cadê? Aí, ó. Aê, garota. Aqui, ó. Não foi cortada, não. Não era uma árvore que tava viva lá na natureza. Essa madeira foi encontrada, já tombada na natureza, tratada. E aí virou aqui a nossa mesa do Fusão Podcast. E lá tem de tudo, hein? Lá tem de tudo que você imaginar. Cadeira, mesa, banco... Pô, a eco aí, ó. Tem a eco aqui, que é bacana. Você coloca o seu telefone e já amplifica o som. E vai que vai. Não precisa mais de JBL, não. Nem precisa carregar. Boa. Boa. Para você encontrar eles é no site @boulle.com.br, é no telefone 35015996, no Instagram @boulemóveis, a loja física deles na rua Alberto Baliana, número 499, aqui em Santa Felicidade, em Curitiba. E se você por acaso não é daqui e está assistindo a gente, eles estão em Portugal, na Itália, Estados Unidos e Canadá também. É isso aí. Os isso aí. Não são fracos. Que bom. Você baixa um pouquinho só, meu. Vamos lá. Tô um pouco... Agora não sei qual que é que tá. Ah, vai tentando. Aí, ficou bom. Agora ficou bom. Tava altíssimo. Estamos tentando testar hoje aqui uma parada nova. Abre lá, ó. Tamo aqui na minha, aqui, ó. Isso, vai lá. Estamos testando a transmissão pelo Instagram hoje, é. Você entra que tá no Insta aí, ó. @ Fusão Podcast. Estamos aqui... Ah, tá vendo? Tem aquele aviãozinho ali, ó. Manda pros parceiros. Isso, compartilha com todo mundo aí, ajuda a aumentar a nossa audiência. Segue a gente aí, @Fusão Podcast. Cadê minha cara? Tá aqui, não consigo falar. Aí, pronto aí. É pronto. Muita tecnologia. Pronto, é coisa demais, né? Pronto, tá aí, galera. Acessa lá, @Fusão Podcast, você vai conversar com a gente, vai ver os nossos vídeos, os nossos bastidores, enfim, fica à vontade aí, tá bom? Vamos lá apresentar a nossa convidada de hoje. Mais uma vez eu tenho o prazer de trazer uma pessoa que eu gosto muito, que faz parte da minha vida, que conviveu comigo bastante tempo e, pô, é uma pessoa que todo mundo que é ligado no esporte já ouviu falar e gosta aqui na nossa região. Tetê Mota, eu não vou te dar oi na mão assim, vou te dar oi assim, ó. Então você tem que ser aqui, ó. Vai. Que recepção, hein? Ó, louco, uma recepção como essa, nossa. Já vamos colocar e dar o primeiro gole aqui, ó. Isso que eu falava, vou tomar um gole antes de começar a falar, porque senão dá azar. Esperávamos há tempos aqui. Poxa, vamos dar o primeiro gole. Aí, ó. Viva, saúde. Saúde. Você sabe que eu tava, quando eu tava mal com a Covid, uma das pessoas que mais falavam comigo e mais me incentivavam foi você. Teve muita gente, eu não tenho como agradecer o que as pessoas fizeram por mim, nem só de remédio. É uma pessoa que está hospitalizada, não importa o que ela tenha, ela precisa. Às vezes um oi, só um bom dia já ajuda, só saber que do outro lado tem alguém esperando ela, que não é a própria família, são outras pessoas, você se sente maior, você se sente grande e você fez isso por mim. Uma das coisas que eu mais desejava quando eu estava lá tomando remédio, até brincava com as enfermeiras, eu perguntava se na sequência era uma Heineken gelada que vinha. Dal Negro, a turma ria pra caramba lá comigo, cara. Eu gostava de tumultuar. Tava lá, tava muito mal e eu nunca perdi a fé, cara. E vocês todos, você me perguntava todo dia se eu estava bem, você conversava comigo muito, TT, eu me sentia muito privilegiado. Então, não tem maneira melhor da gente começar o nosso papo já com uma gelada. TT Mota. O prazer é meu. Bem-vinda. De revê-lo depois de tanto tempo. Aí, esparramou seu cabelo. Opa, cabelo liso, coisa de louco, né? Coisa de louco, não para. Prazer meu, né, de estar aqui nessa casa nova, Fusão TV. Nossa, bom, muito legal, evolução. Saber, a gente fica tão feliz quando os amigos crescem, né? Ah, sempre. É o que eu digo, a felicidade dos amigos também é a nossa. E mais prazer ainda de te ver bem, com saúde. Eu rezei muito por você, eu você sei. Sabe que você estava todos os dias na minha oração, no meu pensamento, da hora que eu acordava até a hora que eu ia dormir, sempre. E vou confessar que eu... Vou te arrumar aqui, ó. Arruma aí. Aê, TT. Sou alta, sou grande, né? Que bom. Aí, que eu não vi o momento, Léo, de tomar uma com você. Então chegou o dia. A gente não se via há um tempo, né? Sim. Presencialmente, desde abril que a gente não se encontrava. Mas assim, é com muita alegria que eu tô aqui com o maior prazer do mundo. Primeiro lugar, agradecendo o convite de vocês. Segundo lugar, feliz de te ver ao vivo. Eba. Poder estar perto de você. Eba. E te ver vendendo saúde, isso é o que importa. Que bom. Às vezes a coluna dá uma puxada aí, mas também a gente vai tocando, mas daí é coisa da idade, né? Aí o tempo bate. Aí é coisa da idade. É isso aí. TT, 99% das pessoas lembram de você, do seu trabalho na Rede Massa. Você trabalhou num programa emblemático para o nosso esporte, foi um programa que mudou muito a cara de como assistir televisão e como ver o esporte, e também você foi uma das primeiras mulheres a estar nesse dia a dia do futebol. A gente teve antigamente a Sônia Nassar, mas nessa nova geração você foi uma das primeiras mulheres a ter essa condição de enfrentar um estádio lotado, com um público, num ambiente mais machista impossível do que o futebol, né? Eu noto que hoje mudou um pouco, depois eu quero saber da tua opinião nessa questão, né, da besteiraiada que era um campo de futebol antigamente. Agora parece que ele se tornou um ambiente um pouco mais familiar, principalmente para a presença das mulheres e das crianças. Mas eu já queria começar te perguntando como é que foi essa experiência para você na televisão. Depois a gente vai falar do teu começo de carreira, mas já quero ir direto no ponto que as pessoas mais recordam de você, porque isso foi marcante na TV. Como é que foi para vocês? Bom, o Tribuna no Esporte fez época, né? Ele foi um diferencial. Eu nunca esqueço que quando meu saudoso amigo Alexandre Zdraik, eu já fazia estágio, já estava fazendo faculdade de jornalismo e eu já fazia estágio, na época era GPP, Grupo Paulo Pimentel, nem Rede Massa era ainda. Eu já fazia estágio lá na TV e tal. E aí o Alexandre chegou e falou assim, olha, eu tenho uma ideia. Que na verdade a ideia do Tribuna veio da TV Alterosa, do SBT de Minas, que lá já tinha o Cruzeirense, o Atleticano e o América Mineiro. E aí o Alexandre chegou e falou assim, ó, o que você acha disso? Falei, cara, isso é loucura, você tá louco, maionese. Você tá louco, maionese. E ele falou assim, não, cola em mim que a nossa loucura vai dar certo. E aí a gente começou a fazer a, a seleção dos torcedores, né? Porque teve seleção desde a primeira rodada, desde a primeira formação dos torcedores. E aí o Tribuna virou moda. Como você disse, foi um jeito novo, né? Sim. De trazer o esporte, quebrando barreiras. A gente ouvia muito até de muitos colegas que falavam assim... Ah, e aí, como é que tá... Eu ouvia, né, no dia a dia... Como é que tá lá o programa dos Três Patetas? É verdade, gente. Assim? É verdade. Eu olhava, respondia e falava... Ah, vai bem, obrigada. Só que só lembrando que o programa dos Três Patetas... Uhum. Foi o único em Curitiba que bateu... O Ibope da RPC já chegou a bater em diversos dias, algumas matérias especiais. A gente conseguiu bater a Globo, feito inédito para nenhum programa local aqui de Curitiba bater o Ibope da RPC. E eu analiso que fez tanto sucesso porque era popular demais e era o torcedor mesmo. Não tinha um fake que falava, você vai falar tal coisa, daqui um texto pra você. Não, os caras se matavam na porrada ali e ficavam discutindo, e zoação, né? Léo, embaixo da bancada, assim como a gente tá aqui na mesa, embaixo da bancada, gente, tinha coco, tinha boneca, tinha carrinho, tinha voodoo. Um kit zoação. Tinha, assim, ó, o que você pudesse imaginar. E aí o Tribuna do Esporte ficou no ar durante 8 anos, né? Uhum. Foram 2 formações. A primeira formação com o Alexandre Zdraik, o Mauro Singer, o Luizão, o Stelfield, o Alfonso Voit, junto com o Rodrigo Meister, dividindo ali a parte do Paraná Clube. E daí já a segunda formação, daí já na época de Rede Massa, com o Cristian Toledo no comando, o Binho, o Nelo e o Leandro, e depois o Sérgio Belo no lugar do Nelo. Então eu sempre digo, foram 8 anos de programa. Mudou o apresentador, mudou o atleticano, mudou o paranista, mudou o coxa, mas a repórter não mudou. Você então, fez parte de todas as formações. Eu fui titular do primeiro dia do Tribuna no Esporte ao último dia do Tribuna no Esporte. Os Três Patetas mudou, mas... Isso. Aquela pergunta fatídica. E no dia que chegaram pra você e falaram, ó, TT, amanhã não tem mais. E aí, como é que foi? Ah, foi triste, mas assim, o Cristian Toledo já tinha saído, já estava outro apresentador, já tinha perdido o feeling, o brilho, digamos assim, sabe? Então eu via já que os próprios piá já estavam meio sem o tesão que tinha quando era a formação anterior e tal. E aí veio uma nova direção na Rede Massa e tal, enfim, e ficou um tempo sem o esporte na emissora e depois voltou daí, né, já acho que, se não me engano, 2013. 11 com o Mauro, com show, né? De bola, isso. Já era o Mauro Miller. Então ficou de 2008 a 2011, 3 anos sem programa esportivo propriamente dito na Rede Massa. Mas aí, quando tinha que fazer matéria de futebol, final de campeonato, TT na área. Quem que ia, TT na área. E é inacreditável, porque o que eu recebo de mensagem, Léo, de gente falando, ai, que saudade do Tribuna. Até esses dias me perguntaram, falando, cara, por que né? Não volta. Não volta. Não tem como voltar, gente. Por quê? Porque na época a gente tinha uma liberdade como imprensa que hoje os clubes não dão. A gente entrava no CT do Caju, no treino do Atlético, o Bolinha fazia galão de suco pra imprensa. Imagina, a gente ficava sentado ali assistindo treino, bater papo e tal. Hoje, nem entra. Não. Se entra, entra 10 minutos pra fazer ali 5 minutinhos de imagem e sai fora. Aquecimento, né? A gente, imagina, a gente fazia, antes de clássico, a gente fazia desafio. Pegava lá, Atletiba, pegava o Mauro Singer e o Luizão, e aí o clube liberava um jogador do Atlético e um do Coritiba pra fazer um desafio. Eu levei, gente, o Roberto Bruno e o Reginaldo Vital jogar pebolim no Bar La Cruz. Levei os caras no boteco. Pense. Imagina, hoje dificilmente os clubes liberam pra vir num programa, né? Pensa num estúdio, imagina num boteco. Então, assim, esses desafios pré-clássico eram sensacionais. Eu morro de saudade, sempre digo, Tribuna foi uma família. A nossa reunião era almoçar toda segunda-feira num restaurante diferente, todo mundo comia a rodo, e aí a gente discutia as pautas durante a semana e tal. Era uma família, era uma família. Eu morro de saudade de cada um deles. Até a gente tem um grupo no WhatsApp ainda do Tribuna no Esporte. Um beijo para todos os meninos aí. E eles sabem que eu amo cada um deles do seu jeitinho. E aí você citou um cara que foi muito importante para a nossa crônica esportiva, não só na questão da TV, mas também foi o cara que Foi um dos criadores do Transamérica Esporte, um formato que inovou pra caramba. Eu não pude trabalhar com ele porque quando eu entrei pra Transamérica, ele já tinha saído, né? Não tava mais lá. Mas em algumas idas e vindas eu vivia lá, amolando a paciência do Mauro Miller, eu encontrava, cruzava muito com o Alexandre Zdraik. E eu fiquei muito triste quando eu soube do que aconteceu com ele, do acidente e depois, consequentemente, da morte. E foi um cara que ajudou muito a abrir portas para muita gente, para muitas coisas. Se hoje todos os programas têm a cara que tem, eu tenho certeza que foi pela passagem dele, pelas ideias que ele teve de quebrar o normal, né? E de peitar isso numa rede estadual de TV, numa emissora do tamanho da Transamérica. E eu quero saber de você. Quem foi o Alexandre Zdraik para você? O cara que não estava jornalista, era jornalista. Era o meu melhor amigo. Eu sinto até hoje, foi um dos dias mais difíceis da minha vida. Que era um cara novíssimo. Ele morreu com o quê? Com 35 anos. Muito guri. 35 anos. Uma vida toda pela frente. Eu já o conhecia antes, porque eu tinha feito estágio com ele na Band. Ele apresentava um programa chamado Band nos Esportes, que não era de futebol. Tinha antes um programa na Band do Capitão Hidalgo, o pessoal que discutia futebol. E o dele era de qualquer outra coisa que não fosse futebol. E eu fazia estágio fazendo a produção do programa dele. E além disso, a gente era amigo da noite, né? A gente saía junto, cansamos de chegar em casa de dia, de madrugada, muitas baladas, muitas festas. E realmente, o momento que eu recebi a notícia do acidente de moto dele foi muito difícil para mim. Foi nunca vou esquecer, porque foi numa quarta-feira e à noite tinha jogo do Atlético na Arena. Como todo mundo sabe, o Maionese atleticano, o avô dele foi presidente do Furacão, né? Então, enfim, inegável a tradição familiar rubro-negra da família Zdraik, né? E aí eu nunca esqueço que a gente estava dentro do gramado, eu, o Cristian Toledo e a Janessa Xavier, que também era bem amiga dele, hoje está no Sport TV, né? E o Atlético ganhou de 3-0. E a cada gol do Atlético, nós três, a gente se olhava e chorava. Não tinha outra saída. E aí, nesse momento, ele estava em operação, estava em cirurgia. E logo veio a notícia do falecimento dele. Eu sonho com ele até hoje. Eu me comunico com ele até hoje. Tem várias coisas, escuto músicas, coisas que acontecem no meu dia a dia. Eu sempre falo, ô, Polaco, eu sei que você tá aqui, sabe? E assim, a gente teve... E ainda tem uma ligação muito forte. E para mim foi bem difícil. Foi a primeira pessoa que eu gostava, que eu amava, que fazia parte do meu dia a dia, que eu perdi. Sim. Então para mim foi realmente um baque muito grande. Mas toda vez que eu tenho a chance de dar uma entrevista, de falar da minha carreira, eu enalteço... Porque ele foi brilhante. Foi pro tempo que era. Ele foi brilhante, foi assim, inovador. E peitudo. Peitou Requião, peitou Petralha. Petralha, eles se amavam, né? Petralha, ele mandou tomar o melhoral, né, gente? Eu acho que, por enquanto, até onde eu sei, foi a única pessoa... Eu lembro uma treta que dele a gente conhece, que ele que mandou o Petralha tomar sagu, né? Não, e ele era sangue quente. Teve uma treta dele com o Nazi, né? Do Ira. Sim. Eles brigaram numa balada e deu uma pancadaria, sangue quente. Mas eu tenho esse recorte dele assim, sabe, Tetê? Eu encontrava ele muito em transmissões, eu ainda não estava no rádio pra valer, era um moleque na época, mas você vê quando o cara é bom e quando o cara brilha, né? E ele formava uma turma... Quando é do bem e não é. Sim, né? Sim. Porque a gente sabe, no nosso meio o que mais tem tem gente complexa no meio aí. E ele formava uma turma boa lá, ele fazia parte de uma turma legal. O Mauro tava lá e ajudou a criar o Transamérica Esportes com ele. Eles tinham uma equipe muito legal, muito aguerrida e que mudou também, né? A história das transmissões esportivas no rádio, que eu acho que é algo mais difícil do que na televisão, né? Na televisão ela sempre foi um veículo aberto a mudanças, a coisas novas e atualidade. Sim. Agora o rádio... Eu lembro muito bem que... Principalmente o rádio esportivo no Paraná, né, Léo? Ele vinha assim daquela coisa quadrada desde sempre. Somzão de AM, aquele ecão e aqueles tiozão falando e toca a bola para a direita agora. Os dinossauros, como a gente chama. Com todo respeito, essa turma que também foi muito importante, também mas gratidão. Ficamos assim por, 60 anos. 70 anos, até aparecer um maluco como o Zdraik, como o Mauro Miller, como a Transamérica, de ter essa ousadia de também fazer essa proposta. E o próprio GPP na época, né? Também. O próprio Grupo Paulo Pimentel, colocar o como os concorrentes falavam, colocar os três patetas no ar, né? Nossa, era muito pra época. O programa inaugurou em 2001. A gente tá falando de 20 anos atrás. Sim. Gente, era muita inovação para o momento que se vivia. Um momento sem internet, sem YouTube, sem rede social. Não tinha WhatsApp, não tinha Facebook, não tinha Instagram. Não tinha nem Orkut nessa época. Não, tinha nada. Não tinha nada. E eu comentei aqui, a gente fez um especial sobre o Alborguete, justamente sobre essa quebra, né, de ciclo normal e de padrões na televisão e na mídia. Eu comentei justamente sobre isso, né, dessa ousadia de fazer coisas absolutamente diferentes do momento. E a televisão era totalmente quadrada, o jornalismo era sentado, quadrado, restrito, não tinha brincadeira, você empunhava o microfone, era duro, né? Você vem dessa escola, você fez faculdade numa época em que se ensinava a ser assim, nem o pescoço mexia, né? Era um boneco. E hoje em dia não, tá tudo muito mais leve, mais direto, as pessoas se falam mais, e a gente deve muito a essas pessoas que construíram, ajudaram, né, a pavimentar o caminho e chegar onde a gente chegou hoje. Ainda bem que tiveram caras como ele, que tiveram essa visão. Visionários, né? Pô, cara malucão mesmo, malucão mesmo. E pra quem não sabe da história do Zdraik, infelizmente ele faleceu por um acidente de moto, né? Um cara muito novo, muito jovem, que nos deixou e faz muita falta. Eu sempre imagino o que ele estaria fazendo hoje, né? Que ele era um cara bem inquieto. E você sabe que no momento que ele sofreu o acidente, ele tava indo participar de uma reunião numa outra emissora. Na 96. Não, para levar o Tribuna no Esporte. Ah, na TV. Para outro canal. Ele já estava acertado com a 91 Rock, pelo que eu me lembro da conversa. É. E infelizmente não conseguiu concretizar. É, ele estava indo para uma reunião com outra emissora, levar o Tribuna no Esporte, levar todo o time para essa outra emissora. E infelizmente... E foi num período da tarde, quase no fim da tarde, não foi? Foi no meio da tarde, 2, 3 horas da tarde. E eu sempre ficava pensando, né? Se ele tivesse ainda no mesmo tempo na Transamérica, talvez não tivesse acontecido nada, ele estaria trabalhando nesse momento, né? É. Poderia ter poupado, mas... Mas era pra ser. Deus quer os bons perto dele, né? Deus não quer os mau caráter. Cumpriu a sua missão aqui com a gente, e deixa pra gente um legado e... Muitas gerações vão se lembrar disso e vão utilizar tudo que ele ensinou pra gente aí. Ah, mas deixa eu contar, já que estamos falando do Alexandre, vou contar um caos aqui que eu nunca contei em público. Conta, pô. Depois que o Alexandre faleceu até, ele sempre foi da torcida dos fanáticos, né? E aí a torcida fez uma faixa pra daí no próximo jogo, né? Na outra semana, levar uma faixa lá e colocar nos fanáticos a faixa com o nome do Alexandre, homenageando ele. Petralha não deixou entrar a faixa na Proibiu. Proibiu. Impugnado. Mas que novidade, né? Verdade, o Petralha não deixou, gente, entrar a faixa do Alexandre na Arena da Baixada. Era a antiga arena, né? Antes da reforma para a Copa. E aí a gente entrava pela sala de imprensa e já tinha acesso ao gramado. Eu tinha a Jerusa Serb, minha amiga, que era presidente do pelotão feminino da Fanáticos. E aí a Jerusa falou assim: Tetê, o Petralha não tá deixando entrar a faixa do Alexandre. Falei, dá aqui pra mim. Dei um jeito, entrei com a faixa na sala de imprensa. Escondida. Entrei no campo, acho que dobrado, porque não tinha a madeira, era só o pano. Então eu meio que embrulhei em volta, tipo, de uma jaqueta, assim. Daí entrei no campo, daí a Jerusa veio, assim, no alambradinho, eu peguei e passei a faixa. E a Fanáticos esticou a faixa pra Alexandre, fizeram uma bela homenagem. E até hoje o Petralha deve se perguntar como que foi. Então, Petralha, tá aí, fui eu. Foi a TT. Tô me dedurando, então, aí. Petralha. Fui eu. Eu fiz o favor e com certeza o Alexandre, nossa, devia estar vibrando. De onde ele estivesse, com certeza. Ficou bem feliz com a homenagem e da gente ter conseguido colocar essa faixa lá. Que bom, cara, que bom. Eu gosto muito quando essas pessoas especiais, né, são reconhecidas, são lembradas. E ele já está na memória de muita gente e da nossa comunicação. Faz muita falta. Ô, Tetê, vamos falar do teu começo agora, porque todo mundo gosta de ver o cara lá, né? Depois que o cara é campeão, tá com a medalha no peito, todo mundo é um amigo e tal. Como é que começou a Tetê? Quando que você se descobriu, falou, eu quero trabalhar com esporte, quero ser jornalista? E como foi a tua família com isso? Todo mundo topou? Teu pai chegou e falou, você tá louca, vai ficar indo em estádio de futebol? Como é que foi isso? Então, com 16, eu sempre fui no estádio, no campo, né? Com 16 anos, um dia eu tava na arquibancada do Couto Pereira, olhei ali, inclusive um dos que eu olhei era o Alexandre Zdraik ali. Repórter da CBN ele era, gente. Latinha sério. Na mão. Falei assim, nossa, gente, deve ser muito legal assistir o jogo dali, né? Ficar atrás do gol, ver a bola entrando e tal. Falei, ó... Só quando chove que não é tão legal, não, mas tudo quando bem. Chove, quando tá frio, não é legal. Mas é isso que eu quero fazer pra minha vida. E aí já coloquei na cabeça. Fiz vestibular pra jornalismo, fiz vestibular pra pedagogia. Olha lá. Passei nas duas. Poxa. Fazia as duas faculdades juntas. Prof. TT. Caraca. Não, eu dei aula em escolinha. Caramba. Você nem sabe, dei aula pra maternal. Verdade. E aí fazia as duas faculdades juntas, chegou uma hora que não teve como, né? Aí tinha que fazer estágios das duas e aí eu digo, o jornalismo me escolheu, não fui eu que escolhi o jornalismo. Porque eu poderia muito bem ter escolhido a pedagogia, né? Ia estar feliz, gosto, amo criança, escola, adoro falar, brincar, rir, mas o jornalismo me escolheu. E aí em 99 a minha mãe escutou na rádio um curso de locução que ia ter... O primeiro curso de locução esportiva de Curitiba. Falou, não, vá, se inscreva e tal. Aí minha irmã mais velha, claro, eu não tinha carro na época, minha irmã mais velha foi lá, me levou a semana inteira, de noite, pleno centro. É, quem organizou o curso foi o Sidney Campos. Olha. E tinham 60 inscritos, 59 homens e a TT de mulher. Só a TT de mulher. Que da hora. E dessa turma bem legal, saiu o Paulo César Timan, Eduardo Destre... Rassoneto. Nossa, a gente tem vários jornalistas esportivos que saíram dessa turma inicial. Só que no começo é difícil, né? No começo é difícil. E eu comecei fazendo estágio na Suburbana. Eu fui a primeira repórter mulher da Suburbana de Curitiba. Então, acho que aí já foi o primeira quebra de paradigma. Moleza, né? Já foi aguentar direto. Não, porque não, você cobrir a seleção brasileira ali no ar-condicionado é bacana. É bom. Agora vai começar ali na final Vilaur e Capão Raso, dando tiroteio, igual foi a final de 99. E porque verdade. Teve, o tio vendendo amendoim. Tirei foto, tenho foto com o amendoinzeiro do Combate Barreirinha. Que inclusive fiquei triste essa semana que fiquei sabendo que ele faleceu já. Mas eu tenho uma foto com o amendoinzeiro do Combate. E aí eu percorria. O pão com bife no Iguaçu? É, nossa, nem me fale. Lendário. Iguaçu, Olímpico, Trieste, Vilaur, Capão Raso. O que você imaginar dos campos da Suburbana, eu já pisei. E aí eu fazia estágio no jornal Balançando a Rede, que era o jornal do Dirceu Maschio, que cobre hoje, até hoje, é o único jornal que cobre só a Suburbana. Muito legal os clubes do Amador ter esse espaço num veículo de comunicação exclusivo para isso, né? E eles adoram papel impresso, né? O time amador, rapaz. Opa. E aí comecei a bater na porta das redações. Tribuna do Paraná. Oi, tem estágio aí? Tem. Venha. Só que eu trabalhei 2 anos e meio de graça. Sem ganhar nem vale transporte. Só pra ver qual era. Só pra aprender. Sempre digo, né, quando me perguntam de estágio e tal, eu digo, ó, tudo que eu sei, tudo que eu sou hoje, foi graças a esses 2 anos e meio de estágio. Aí eu rodei. Tribuna do Paraná, Jornal Lance, Band TV, fazendo a produção pro Alexandre Zdraik. Aí eu trabalhei na Rádio Educativa AM, eu e o Destre apresentávamos o programa de 1 hora de esporte sem intervalo. Caramba, a Jaguela. 2º ano da faculdade. Nossa. Aí, rádio educativa. Aí fiz estágio numa assessoria de imprensa política. Durante 2 meses falei, opa, não é isso aqui que eu quero. Tchau. Não é isso que eu busco. Chatão, né? E aí, fiz estágio no Mesa Redonda, com Fernando Gomes, Cupira, Edu Brasil, Hidalgo. Capitão Hidalgo, toda aquela Caio Júnior, Adilson Arantes, toda aquela turma maravilhosa. Oh, mas equipe sabe? Fraca de estágio que ela fez, né? É, não, eu só fiz... Só povo... É, só fiz estágio com fera. Só aprendi, eu digo, né? Que tem um ditado que diz, né? É perto dos bons que você fica melhor. É. Então, foi isso o meu começo de carreira. Mas não foi fácil. Fácil não é, né? Nunca é fácil o começo de nenhuma profissão, né, Léo? Mas eu corri atrás e não desisti. No começo, que você perguntou da minha família, a gente tinha uma loja no shopping, eu, minha mãe e minhas irmãs. E as minhas irmãs falavam que eu mentia, que eu ia fazer jogo para não trabalhar no shopping. Verdade. Se elas estiverem assistindo, um beijo aí, Ana Paula, da Lúcia. Mas é verdade. Olha aí, mãe, ela tá mentindo que tem jogo para não ficar trabalhando no shopping. E eu lá, tomando chuva no Combate Barreirinho. É, escutando. É, e aí em 2006, né, quantos anos depois, Eu fui na Câmara Municipal, recebi o prêmio de Almeida de jornalismo. E aí, depois que terminou a premiação, eu peguei o troféu e falei, Tó, é pra vocês. Esse troféu é pra vocês. Porque vocês não acreditam. Eu acreditei em mim desde o começo. Agora, a minha mãe também acreditou em mim desde o começo. Agora, minhas irmãs não acreditavam. E aí, foi até engraçado que quando eu ganhei o prêmio, falei, Tó, pega o troféu. Veja aí. Fica pra você. Certifica aí agora. É, cara, são as coisas da vida. Eu sempre cito isso, que as pessoas enxergam a gente quando tá lá, né? Tá bem, tá legal, tá num veículo legal, tá trabalhando, tá passando um momento bom da carreira e nem imaginam o quanto às vezes a gente sofre. E o que a gente faz é algo, se você sentiu isso mais ainda com o rádio agora, e já vamos falar do rádio, mas a nossa profissão, ela completa a gente. Não é só uma questão salarial e de sobrevivência, como todo mundo trabalha, né? Ela nos completa. Estar fazendo aquilo, praticando aquilo todos os dias, acaba nos deixando contentes, né? É. Então é um combustível para a alma. E o maior problema disso é que quanto mais você faz, mais você quer fazer, né? É. Então você acaba se entregando totalmente e quando vê, tá lá. E quando a gente já tem dentro do coração e da cabeça a vocação, é muito difícil que algo tire, né? É muito difícil que algo mude a rota, mude o caminho. Você falou de loja, eu, no momento mais difícil que eu tive da minha carreira, fora de tudo, eu tive 2 lojas de roupa, eu não tinha nada a ver com aquilo. Nada a ver com aquilo, né? E eu ainda parei e falei, eu acho que daqui eu não vou para lugar nenhum mais nos meios de comunicação, nas coisas que eu gosto de fazer, no que eu gosto de tocar a minha vida. E não tem jeito, você acaba voltando e, graças a Deus, eu construí uma história maior ainda do que eu já tinha. Então, é superação todo dia. Se não for a gente crer naquilo que a gente tem na cabeça, na convicção, na capacidade que a gente tem, realmente a gente não chega em lugar nenhum. Isso tem que servir de exemplo para todas as pessoas, em todas as profissões. Certeza. Ainda mais nos dias de hoje, em que tudo é difícil. A gente precisa incentivar quem tem talento, quem tem vocação, a vontade, né, e o desejo de estar nos lugares, exercer uma profissão e cumprir, né, com uma vocação, que eu acho que é, não tem nada mais recompensador na vida do que você tá fazendo aquilo que você gosta e sobrevivendo disso também, né, que é muito digno. Dal Negro, meu querido. Oi. Temos aí ois, alôs, participações, alguém perguntando algo. Como é que tá a movimentação do nosso público, da nossa audiência nessa quarta-feira? O Cleito tá por aqui, Cleito Columbi. Abraço pro Cleiton. Lá, boa noite, galera. TT, boa noite, tudo bom? Forte abraço a todos. Léo, tô por aqui, ele falou. Eu lembro da TT também na Rádio Coxa. Já vamos falar de rádio, aqui. Narração. A Sabrina tá por aqui, mandando um beijo pra TT. Beijo. Beijo! E o Diego Branco já tá falando do São José aqui, que deu um grande passo hoje. Opa! Vamos falar porque a TT tá envolvida também. Bora. É isso. Vamos lá. Vamos tentar ver no Instagram aqui. Tem, né? Uma turma boa aí no Instagram também comentando. Você que tá assistindo pelo Instagram hoje, estamos testando, viu? Teste 1, 2, 3. Eu perdi os comentários do Instagram. Legal. Vamos ver se eu acho aqui, mano. Ver se eu abro aqui, a gente já manda daqui direto, então. Prestigiar a galera que tá com a gente no Insta também. Você tá estreando o nosso Instagram, hein, TT? Nossa! Ih, sumiu! É, sumiu. Sumiu o tanto do meu aqui também. Tinha uma Thay e alguma coisa. Ah, a Thaís. Acho que é. A Thaís. Thaís Paola? É. Ô, Thaís Paola, um beijo! Thaís tá aqui. Thaís Paola e o Marcão acompanhando, que eu sei. Encontrei eles no trânsito agora há pouco, antes de vir. Falei, corre lá! O Alessandro Santos tá por aqui no Instagram. Teu colega de rádio, Alessandro Santos, meu colega. Beijo pro Ale. Ele tá no departamento médico. Melhoras aí pra você. Beijo. Muito legal. Seguri vai bem, TT. Ele é bem novo, né? Ele é muito bacana. Legal. Parabéns aí pro Alessandro aí. Não tem muito tempo, às vezes, de acompanhar, mas o pouco que eu já acompanhei dele é legal. E ele é uma pessoa que é a história do dom. Ele trabalhava com logística. Olha aí. Não tem jeito. Logística e Uber. Poxa. Aí pintou uma vaga de locutor lá na rádio e ele mandou um currículo e nem leram o currículo. Aí aquela coisa que Deus faz, né? Não, ele carregou no Uber. Maravilha. O dono da rádio. Caramba! Acredita? Né? Daí perguntou, escutou, né? O dono da rádio tal, no telefone tal. Que rádio? Não, Rádio Mais. Cara, te mandei um currículo lá, ninguém nem leu. Quem é você? Daí vai... Daí no outro dia chamaram ele pra fazer um teste e ele conseguiu um emprego. Tá contratado aí. Qualquer coisa, se não der certo, vira motorista da rádio e pronto. Eu acho a história dele maravilhosa. Então um beijo pro Alessandro Santos. que ele falou que está acompanhando. Ai, que bom. Um abraço então, Alessandro. Deus abençoe o teu trabalho aí. E sorte, né? Sorte na carreira aí, que você evolua, prospere. Mais alguém aí, não, nego? Murilo César, tá? Porque grande TT Mota, fera. Beijo de Cascavel. Murilo. De Cascavel? É, rapaz. Olha só. Que bom, hein? E o Rafael Gendic tá por aqui também. Beijo, Rafa. Isso. É isso. E outros que estão aí acompanhando. Que não querem falar com a gente. Estão anônimos. Não identificados. Isso, anônimos na multidão. Olha aqui, ó, o Murilo complementou aqui, ó. A melhor cobertura de gramado de todos os tempos no Coxa. Eu estava na fisioterapia do Coxa nessa época. Olha aí. Oh, obrigada, Murilo. Da hora, hein? Sabe que não é pra contar ainda, que sábado vamos matar a saudade, né? Já vamos comentar. Então ela tá perdida. Spoiler. Ele tava fisioterapia machucada e tava fisioterapia trabalhando, será? Trabalhava lá, né? Provavelmente trabalhava na físio, né? O rapaz que falou ali, TT, você lembra dele? Acho que Murilo César. É, provavelmente estava trabalhando. Mais alguém, Dal Negro? Não, por enquanto é isso. Quem quiser comentar, comenta aí na transmissão do Facebook, do YouTube. Onde você estiver assistindo a gente aí, pode comentar que a gente manda um abraço pra você. Multiplataformas, Fusão TV. Manda aí, manda ver que a gente tá aqui com você e manda um abraço. Tem até uma pizza aí que os caras só estão de olho. Então chegou a pizza, aí, nós vamos beliscar daqui a pouco, hein? Tá uma fome, tá meio violenta. E acabou a cerveja, hein, Dal Negro? Hoje não tem o Piqueto aí, que é o nosso garçom oficial. Pega lá pra nós lá mais uma, lá pra dar uma molhada, senão a garganta não... Olhar as palavras, como diz a Manu, minha amiga. A garganta não vai. Tetê, vamos falar de rádio agora. E aí também vamos entrar na questão da narração. Fala primeiro da narração. Consequentemente, você fez e faz primeiro em rádio, e você é a primeira mulher no estado do Paraná a narrar uma partida de futebol oficial. E tantas outras que você já fez e já narrou também depois. Você chegou até a narrar com a gente basquete, foi isso, né? Muito legal. TV. Foi uma outra experiência diferente para você. Dal Negro, inclusive, estava junto comigo aquele dia. Abra para nossa convidada, ela não é tão bruta quanto a nossa. Eu vou abrir aqui. Muito legal. Aqui, eu vou estragar a camiseta, minha mãe fica feliz quando eu faço isso. Pronto. Ai, ela tá assistindo, hein? Ó, Tetê, tá aqui. Olha só. Só verdinha. Tá assistindo. Ah, não, vou aqui mesmo. Esse pano aí não. Guarda lá o pano lá. Pronto, aí. Aí, vamos lá. Nunca me imaginei, Léo, narrando um gol. Nunca. Então, tem coisas que acontecem na vida da gente que a gente não planeja. Falar, eu quero tal coisa. E às vezes acaba caindo no seu colo e você se obriga a evoluir. E acaba gostando. E eu sei que você gostou muito dessa experiência. Como é que foi pra você isso? Então, quando eu saí da Rede Massa em 2013, eu saí porque eu queria dar um tempo. A Ana Júlia, minha filha, era pequena. Tava com 5 anos e pouco. E eu tinha cansado de perder festinha de Dia das Mães, festa junina, porque tava cobrindo jogo, sábado, feriadão e tal. Falei, não. Vou dar um tempo. Fui trabalhar com confecção, outra coisa, completamente diferente. E aí passei 5 anos trabalhando com confecção. Até receber a ligação do Rodrigo, né, nosso querido Chuck, contando que que o Coritiba tava montando uma nova equipe pra Rádio Coxa e queria só jornalistas coxas brancas. Falei, eu topo, né? Meu time, não tenho vínculo com emissora nenhuma, já tô fora aí faz tempo, eu tô dentro. Daí ele falou, não, a gente quer que você narre. Falei, oi? Não ouvi direito, eu acho. Não, a gente quer que você narre. Falei, Chuck, você tá louco, cara. Eu nunca fiz isso na minha vida. Até porque, vou abrir um parênteses, quem não entende nada acha que qualquer pessoa que participa de uma transmissão narra, né? E não é isso, não é isso. O narrador é o cara que narra mesmo, fala as jogadas, grita o gol. E aqui, aí... ó, o Juliano aqui, ó. Cadê? Qual? O Costa? Isso, nosso tá de folga, o chinelinho. Tá só no YouTube lá. Ele se admira com a TT que o prepara pra narrar, é uma fera. Ela se dedica bastante a ler de escalação, tinha um dicionário de futebol ao lado e um arsenal de palavras pra enfeitar a transmissão. Obrigada, Juliano. Né? Um beijo pra você. Tô triste que não tô te vendo aqui hoje ao vivo. Tá precisando de uma folga. Tava meio tava estressadão, aí a gente deixou ela em casa. E aí o Coritiba me convidou, eu falei, cara, não sei nem por onde começar, nunca fiz. Porque o que é a narração? A narração não tem estágio, não tem curso. Não tem livro. Não tem livro. Não tem manual, tutorial no YouTube pra você assistir como narrar. Não existe. Como narrar só ligando o microfone e tentando. Aí eu falei pro Chuck, falei, Chuck, eu vou treinar em casa, se eu ver que mal dá e tal, se ver que vejo uma luz no fim do túnel, a gente continua. Se eu ver que não dá pra mim, eu vou ter humildade até, porque eu tinha uma carreira pra zelar, né? Não podia chegar lá e queimar a cara. E aí conheci você, né, Léo? O Léo foi uma das pessoas fundamentais nesse meu processo de aprendizagem. O Léo, a Lara Mota, um beijo pra Lara. O nosso querido Alex, nosso capitão. Então, o que que eu fazia? Eu passei 3 meses em casa, assistindo qualquer jogo que passasse na televisão, terça, quarta, quinta e sexta. Podia era jogar, teu Netflix. Olha, era o meu Netflix. Podia jogar a série D. Eu pegava a escalação na internet, um pouco ali e tal, e celular e tentava. E gravava o jogo todo. Não, no começo gravava o quanto eu conseguia, porque eu não conseguia o jogo inteiro. Não é fácil não, o pessoal acha que é só sair falando. Eu até sempre falo, pra muita gente que me critica, eu falo assim, olha, faz um favor, pega o gravador do seu celular, comece pelo teu time, que a escalação do teu time você já sabe de cor, certo? Você não precisa ver os números, já conhece ali, do goleiro ao atacante do teu time. Liga o gravador de voz e começa a narrar. Veja quantos minutos você consegue narrar sem parar. Sem repetir, sem gaguejar. Sem repetir palavras, sem ter palavras viciosas, né? Ou lá vai, lá vem, como eu tinha no começo, né, Léo? Lá vai Curitiba, lá vem o Remo, lá vai Curitiba, lá vem o... E tudo isso a gente vai mudando. E aí eu gravava, mandava pro Léo, mandava pra Lara e mandava pro Alex. E o Alex com aquela... O Alex mesmo, que vocês estão pensando. O Alex mesmo, capitão, capita, esse mesmo. O rei da Turquia. E ele com a sua... Com seu jeitinho, nossa, mais fino que um trator, né? Tá uma merda. Literalmente. Puta que tá uma merda. Falava assim, pô, Tetê, você tá falando isso aí, cara, você não percebeu que já acabou o campo. Não tem como ir pra linha de fundo mais e não sei o quê. E aí eu fui treinando, e aí a gente teve a estreia, o Léo tava na minha estreia, em agosto, dia 8 de agosto de 2018. Só que foi duro porque eu comecei numa fase terrível do time, né? Nossa, 2018 foi uma merda. A Rádio Coxa começou no tempo mais lazarento. Nossa, que teve o Curitiba, gente. Foi ali. Só derrota e confusão, nossa, problema. Senhora, né? Foi eliminado de cara da Copa do Brasil. Perdeu para time de bairro. Uhum. E aí foi. E aí 2019 a gente não fez o Campeonato Paranaense. Já entrou mais na reta final ali do Campeonato Paranaense. Fez o Campeonato Brasileiro todo e praticamente deu um ano, quase 2 anos de narração. Eu narrei 43 jogos. É pouco, porque um narrador profissional de um canal de TV, do Sport TV, por exemplo, narra 100 jogos em um ano. Eu narrei 42 em 2 anos. É pouco, tinha esse muito espaçamento, né? E a narração é igual um jogador de futebol. É ritmo de jogo. Não adianta, é igual um jogador. Você põe o cara jogando, aí o cara se machuca, ou, enfim... Vai quebrando o ritmo, né? E aí perde o ritmo de jogo. E a narração dá a mesma forma. Claro, eu não cheguei ainda onde eu queria, onde eu acho que eu posso chegar com a narração, mas eu me cobrava bastante. Todo dia, no dia seguinte, eu escutava a transmissão inteira, de cabo a rabo, para observar os erros, lavando louça, fazendo as coisas ali, deixava a transmissão rolando, escutava a transmissão inteira. Mas assim, eu não em nenhum momento eu queria ser perfeita. Primeiro, ninguém nasce sabendo. Segundo, como eu já falei, narração não tem escola, não tem como aprender a não ser fazendo. Terceiro, eu já estava extremamente feliz por ter tido a coragem de peitar. Porque foi, sem dúvida nenhuma, até hoje o maior desafio da minha vida. E ter também a oportunidade numa janela tão grande, uma vitrine tão grande quanto o Curitiba, né? Sim. O clube convidou você. É diferente, né? Eu sempre digo assim que eu agradeço muito ao Coxa, não é porque é o time que eu torço, mas assim, em 20 anos, quer dizer, em toda a história que a gente tem no rádio paranaense, nunca nenhuma rádio tradicional teve o culhão de pegar um microfone e oferecer para uma mulher narrar. E o Curitiba teve essa audácia, essa coragem de dar o microfone, de dar a chance para uma mulher narrar. Se o estado do Paraná tem hoje a Tetê, a primeira narradora mulher do estado, é graças ao Curitiba, que teve essa audácia, que teve essa coragem, né, gente? Porque não é... E outra, a narração feminina é uma coisa muito nova, né, Léo? É de julho de 2018. Recente. Surgiu agora, com os concursos que a gente teve no Eixo Rio-São Paulo, as primeiras narrações das mulheres na Copa do Mundo. Aí abriu para a TNT, a Sport TV. E eu tô tentando achar a tua primeira aqui, que não tem aberto no YouTube isso. Mas tô tentando achar aquele primeiro jogo que a gente fez fechado ainda, lembra? Ah, eu não tô conseguindo. Eu não tô conseguindo dar o negro, coloca pra gente ali daí. Vou te mostrar. Ia ser muito legal para as pessoas verem a questão de evolução. Foi terrível, gente. Meu Deus do céu. Você sabe que eu nunca narrei. Ridículo, cara. Nunca me intitulei narrador e nunca tentei, né, executar o trabalho. Porém, eu já narrei no rádio uma vez. Eu tava na 91 Rock e não tinha quem narrasse o jogo. Tinha dois jogos ao mesmo tempo. Na época tava o Napoleão de Almeida, o Marcelo Júnior, na 91 Rock. O Marcelo Júnior, se eu não me engano, tava doente. O Napoleão de Almeida tava fazendo um dos jogos, ou vice-versa. E tinha um jogo no Couto Pereira e não tinha o que fazer. Teria de alguém narrar e não tinha quem narrasse. Olharam pro Léo assim. Vai o Léo. Aí o Léo, treina aí e vai lá, filhão. E fui lá, narrei um jogo do Coxa. Olha aí. Com um gol, com direito a um gol. Teve a sorte que era o Coxa, hein? E fui bem, cara. Foi o que eu disse. Eu pedi na rádio. Tinha, acho que era o Atlético ao mesmo tempo ou o Paraná Clube. Falei, eu narro, mas tem que ser o do Coxa, que eu já conheço todo mundo. Eu era setorista. Meio caminho andado, né? Então eu sei quem é quem. E acabou. Foi muito mais tranquilo, mas é uma responsabilidade. Porque apita o jogo, meu amigo. Você tem 45 minutos, desses 45, quase 50, cara. 90% do tempo é você que vai falar e conduzir. E o povo que tá assistindo, tá acompanhando, não sabe os perrengues que a gente passa, né? Ih, meu amigo. Trava a imagem. Teve um jogo, lembra, Léo? Um jogo do Coxa, não vou lembrar qual que foi agora. Mandei pra você, Dal Negro. Foi até os 52 minutos o jogo tava sendo transmitido. Foi recente. Foi recente isso. É. Foi na Série A ainda. Tava sendo transmitido na TNT. Isso. E aí o árbitro exagerou lá nos acréscimos. Deu 7, eu acho, né? 7, foi a 52, 53 minutos. E de repente, aos 47 minutos... Pau pegando, bicho... Pau pegando, a TNT, tuf, cortou o sinal. E entrou um filme, né? Entrou um filme. E a gente tava assistindo pela TV, eu tava assistindo pela TV, né? Pra narrar. Até porque o jogo era fora de casa. E aí? E aí o filme rolando... E ainda faltava, gente, 3, 4 minutos pra narrar. Eu só olhei pro Léo e falei, Léo, e agora? Vamos contando história aí, né? E aí a gente realmente começou a falar, não, mas que bom que o resultado já tá definido. E o medo de sair um gol na hora. Vamos ver aqui a pontuação, classificação. Aí abrimos a internet pra ficar de olho no lance a lance, se porventura isso acontecesse, né? É, tem também a dificuldade quando... Pela televisão, Bahia, né? O famoso tubo que a gente fala. Ela tem som lá pra nós. Gente do céu. A cara de nervosa da Tetê ali, ó. Nossa senhora, gente. Tetê, César Júnior e o Caco. Eu tava muito nervosa. Mas essa tá o César, né? Lá no, mais pra frente. Você narrou o segundo tempo? O segundo tempo, Isso aí é um teste, hein, pra você que tá acompanhando. Primeiro teste, gente. Foi o teste pra começar a Rádio Coxa. Isso aí, 2018, né? 2018. Foi em julho de 2018. Tá rolando um sonzinho, né, neguinho? Meu Deus do céu. Que terrível. Que terrível. Sem falar que esse camarote que a gente tava, tinha as cadeiras na frente, a gente não dava pra ver quando chegava a bola na linha lateral. E a gente tinha que ficar em pé pra conseguir ver. Quer dizer, além do nervoso já de ser o teste, aí tinha que levantar. Até se o Dal Negro correu um pouquinho, mas na parte do segundo tempo que eu faço a tentativa de narração, digamos assim, tem os momentos que aparece eu levantando pra olhar o jogador que tá na linha lateral, ele muito... Aí agora já tá... agora a internet tá... Já tá um princípio de narração. Agora travou. Mas eu tenho muito orgulho, sabe, Léo? Acho muito legal isso aí, enfim. Olá, que eu falei. Não, e não enxergava o jogador que tava na lateral, gente. Olha lá, quem que é? São Bento? São Bento, Tá feia a imagem, parece o Celtic Glasgow. Olha lá, levantando lá. Cara. E o próximo jogo era contra o Goiás. 20, 21. Bizarro, 3 anos já. 3 anos. Bom, hein? Ali tava vendo o campo ou não? Não entendi. Tava vendo o campo ali? É lá no setor Protorque. Isso. Em cima do Protorque. No camarote. Então, e aí você escuta essa narração e escuta, por exemplo, Ó o Léo lá. Olha o desespero que não enxergava. Aí você escuta essa narração, escuta a minha última, que foi em abril, a diferença e a evolução é gritante, né? Repito, ainda não cheguei aonde eu acho que dá para chegar no quesito narração, mas a evolução já foi considerabilíssima. Bom, seguindo falando, né, do rádio, da narração em si, você trouxe para todo mundo essa experiência diferente, né? Essa ousadia de fazer o que você fez. E aí no meio do caminho, você jornalista, já estava com a gente na Rádio Coxa, mas narrando, né? Que é um trabalho no rádio. Repórter muito experiente na televisão, né? A televisão te dá a versatilidade, né? Ser repórter, principalmente de esporte, te ensina muita coisa. É praticamente impossível alguém que foi repórter esportivo, trabalhou no gramado, se sentir encurralado, né? Não tem como. A gente vê um Faustão da vida aí, que é um dos maiores comunicadores do Brasil, que veio daí. E tem um detalhe, depois que acabou o Tribuna do Esporte, eu fiz reportagem um ano no Rural. Diferente também. Presta atenção. Aí eu fiz 2 anos no Policial. Paulada. Corpo estendido no chão e vambora. Poça de sangue. Rádio da polícia aqui, HTzinho ligado e... Madrugadão. Pau. Madrugadão, plantão. E aí fiz 4 anos de jornalismo comunitário, que é a vida real, né? Aí é vida real. Aí você vê a realidade como ela é. Então eu digo que a minha experiência, claro, grande parte dela é do esporte, mas eu acho que essa minha versatilidade como profissional, de você falar, apresenta, vai, repórter, vai, narra, vai. Não sei, mas tento. Tento. E de não ter medo de novos desafios é por causa disso. Por esse giro, digamos assim, que a minha carreira como repórter de TV me deu. Esporte, rural, policial, comunitário. Esse abraço que vier, né? Político. Cara, faz de tudo um pouco, né? Então, acho que esse leque de experiências de diversas editorias me tornou a profissional que eu sou. Sim. E aí você, na televisão, na internet fazendo narração em rádio, mas era narração, trabalhando no esporte, tendo essas experiências que você teve, porém, você foi lá e experimentou de uma água nova, chamada rádio. Ser comunicadora mesmo de rádio, não narradora, comunicadora, apresentar um horário, dá a hora certa, fala o tempo e a temperatura, anuncia, desanuncia música, fala com o povo, traz notícia, traz informação, entretenimento, promoção. Como é que foi para você mais uma adaptação? Foi mais uma oportunidade que você teve de conhecer algo dentro da tua profissão que eu sei que você gostou. Gostei. Como é que foi para você a primeira oportunidade em rádio? Como é que foi para você já estrear numa camisa pesadíssima que era Clube FM? Foi mais um desafio, né? Não adianta, eu digo, parece que os desafios me procuram, eu acho. Eu nunca tinha mexido numa mesa de som, né? Não escondo isso de ninguém, já trabalhei em diversas rádios, mas sempre teve alguém operando. E aí eu tive 5 dias para aprender a operar uma mesa. Mas antes era só notícia, né? Você chegava lá, só dava notícia. Não era uma comunicadora. Não, aí veio esse novo desafio, entretenimento, música, povo, mensagem, WhatsApp, enfim, e como você disse, né, uma rádio grande como a Clube FM, e o melhor, tocava só as músicas que eu gosto, né, aí fechou, né, sertanejo, pagode e tal, as músicas da moda, como diz assim, né, foi um ano, uma experiência sensacional, nunca também me imaginei, mas ainda o maior desafio é a narração, ainda o que eu não me imaginava na vida era narrando um gol. E gostei muito, peguei gosto pela coisa. Nossa, é muito bom, muito gostoso. Porque o diferente da TV, o rádio você tem o público mais perto, né? O público na rádio participa mais. Hoje a gente tem os recursos do WhatsApp, do Instagram, do Facebook. Essa interação, querendo ou não, é quase que... Ela é em tempo real. E ela é 24 horas. Você sai do rádio e aí as pessoas mandam... Ô, Léo... Né? Você vai chegar em casa à noite, vai ter alguém ali no Instagram, pô, Léo, bem legal. E querendo isso é full time. E foi muito legal, eu gostei muito, gostei bastante. E não adianta, eu digo, gente, microfone é igual cerveja. Pegou o gosto e não larga. Já era. Não larga. Aí você saiu da Clube e foi atrás de rádio de volta. Não fui atrás. Não foi? Veio atrás? Fui. Eu não tive nem 30 dias Caramba. De férias. E aí surgiu a oportunidade na Mais aqui em São José. Isso, daí o pessoal da Rádio Mais me escutava na Clube FM. Que da hora. E aí perceberam que eu não estava mais no ar na Clube e me ligaram. Ó, você saiu? Você tá de férias? Tá com Covid? Não. Então vem aqui bater um papo. E aí, nesse intervalo entre a Clube e a Rádio Mais, não deu 30 dias. Não deu 30 dias e agora, de novo, tô num novo desafio, num novo projeto, que é apresentar jornal em rádio, rádio jornal. Eu também nunca tinha feito isso. Sempre a minha experiência em rádio era futebol, recentemente entretenimento, né, música. Só que jornal eu nunca tinha apresentado. E aí encarei o desafio, vamos embora, ver como que a banda toca. E agora apresento o Notícias da Mais. Tem duas edições, a primeira edição é das 8 às 9 da manhã e a segunda edição das 5 às 6 da tarde. Então eu praticamente estou morando aqui em São José dos Pinhais, Léo. Morando. Ó, hoje nativa. Eu estou o dia inteiro aqui em São José. É igual eu não moro em São José, mas acabo morando de um jeito exatamente. De outro, vivo aqui. Às vezes venho duas, três vezes por dia também, igual você relatou agora, né? Tá na sexta viagem já hoje, né? Vai, vem e volta. E como é que você tá sentindo aí essa tua fase nova? Como é que tá sendo a Rádio Mais para você? Como que você enxerga a Rádio Mais? Como é que bateu para TT isso? Tá legal? Legal, tá gostoso. Eu sei que você tá feliz. Eu tô felizaça. A equipe me recebeu assim de braços abertos. Isso é fundamental, porque é complicado quando você chega num lugar, porque por mais que as pessoas te admirem, te respeitem, as pessoas te olham com uma cara, querendo ou não, sempre tem um que fala, aí, ó, veio roubar meu lugar. Ah, mas isso é muito raso, né? É. Muito raso, infelizmente. E ali não aconteceu, pelo contrário, eu entrei. Na primeira semana eu já organizei uma festa junina no estúdio. Olha lá. Bagunça. Vamos vir todo mundo caracterizado. Vamos trazer TT pra cá, então. Vamos lá, você traz a paçoca, você o bolo, você não sei o quê. Em menos de uma semana eu já organizei uma festa junina no estúdio da rádio. E tá muito legal, a equipe... Nossa, não canso de falar que a equipe me recebeu de braços abertos. Por enquanto a Rádio Mais é a AM 1120. Só que a partir de fevereiro... A gente vai ter uma mudança para o FM 88.9. Tô bem feliz, tô muito otimista. Lá vem os concorrentes aí. Tô muito otimista, né? A direção da rádio, que é comandada pela Carol Chab, é uma pessoa jovem. E você ter uma pessoa jovem, de mentalidade jovem, no comando de uma emissora, é outra história. É bom, né? Positivo. É outro clima, é outra vibe. E assim, eu vejo a Rádio Mais... muito promissora para 2022. A gente vai incomodar. Que bom. Só isso que eu digo. Que bom, porque o meio precisa ser competitivo, né? Precisa ter alternância aí de posições no Ibope, precisa de coisa nova, de gente nova, de projetos novos. Senão os grandes se acomodam, né? Mas é o que a gente tem aí na nossa realidade no rádio em Curitiba. Há muito tempo os mesmos nas primeiras posições. E o povo também precisa acordar para conteúdo diferente, né, TT? Coisa nova, pessoas novas, programas novos, equipes novas, coisas diferentes para que todas as rádios se mexam e não fiquem estagnadas, né? Então a gente vê um panorama de, pô, faz 20 anos que é a mesma coisa. Eu acho que é isso que faz o mercado girar, né? O mercado da comunicação ser tão dinâmico quanto ele é. Eu acho que são essas mudanças, né? E agora a rádio está fazendo toda a adaptação necessária. Essa migração para FM é um trabalho do grupo Rádio Mais aí desde 2013. Eles vêm lutando em Brasília para conseguir essa migração para FM e conseguiu um dial dentro da faixa convencional, que é 88.9, né? Não está na estendida. Na faixa estendida. Ou seja, para quem não entende, qualquer rádio liga e escuta, vai escutar a Rádio Mais sem precisar atualizar nada, comprar rádio novo, vai estar dentro do rádio normal. Isso. Então, a migração deve acontecer a partir de fevereiro, mais tardar março, porque tem aí uns 30 dias de adaptação para medir os sinais em toda Curitiba, região, enfim, os técnicos vão estar aqui, mas já está sendo feito todo o investimento, antena, transmissor, gerador, nossa senhora! Os estúdios da rádio já começaram a ser reformados e aí, aos poucos, tem que correr contra o tempo, né? Outubro já... É. Fevereiro tá aí, minha gente. Vai dinheiro e vai tempo. O tempo passa rápido, né? É, vai passando rápido. Eu fico feliz quando eu vejo e sei de situações assim, assim como a Banda B já migrou pro FM e a gente vai ter tantos outros projetos chegando, movimentação e emprego sendo gerado. O rádio não pode ficar parado, né? Tem que ter movimento, tem que ter novidade, tem que ter chance para quem está começando agora, também tem que ter uma mescla com quem é mais antigo para a gente poder pegar essa experiência e ter aí uma real mistura de tudo para poder presentear quem ouve rádio, né? Com certeza. Nossos ouvintes. Acho que a rádio, ela nunca vai acabar. Diferente do jornal impresso, né, que a gente vê aí cada vez menos jornais impressos nas bancas. Eu acho que a rádio nunca vai acabar, muito pelo contrário. A tendência é aqui, ó. É. Você escutar a rádio aqui, aplicativo da rádio, né? Hoje a gente tem aí aplicativos que você escuta desde a Rádio Coxa até a Rádio Mais, passando dos países, né? De nossa. Vamos supor, se o Coritiba vai jogar amanhã em Manaus. Você entra num aplicativo e digita Manaus, vai aparecer para você todas as rádios de Manaus. É. E isso é tecnologia. Então, acho que o rádio não vai acabar. Ele é, querendo ou não, aí é o maior companheiro aí das pessoas, né? E acho que a tendência é essa. Cada vez mais as pessoas escutarem rádio pelo celular. Sim. Vai transformar realmente cada vez mais o celular no único aparelho das pessoas, né? É. Eu, na minha casa, ela sabe quem assiste TV? As crianças. É. Eu e minha esposa já não assistimos mais TV, não. Também não assisto TV, não tem mais tempo. Nossa, exatamente. Novelas, eu não sei de nada, não. A única coisa que eu vejo na televisão mesmo e paro é o futebol. Eu também. E olha lá, porque às vezes tá aqui também, né? Tá trabalhando. Né? Já tá na mão, então você já tem tudo. Você tem televisão, rádio, jornal, se quiser tá aqui dentro, podcast. Você tá com tudo na tua mão e realmente é uma tendência que não tem mais volta. Eu citei uma vez aqui a questão do custo também, né? Você vai ligar um transmissor que te consome 15, 20 mil reais por mês de energia elétrica, sendo que um servidor de internet, você loca ele por 300 reais e toca o mês inteiro. Sim. Não precisa se incomodar com nada, e todas as pessoas estão com você na palma da mão em qualquer lugar do planeta. Então são as mudanças que vêm chegando. Daqui 10 anos a gente vai ver um reflexo muito grande dessa mudança agora, dessa migração e de muitas coisas que estão ocorrendo agora, que está um pouco atrasado, hein? Tem muita coisa que já tinha que ter acontecido lá na época da Copa no Brasil e quem etc. ganha é o ouvinte, né, Léo? Porque a qualidade do rádio AM não adianta, né? Ela é inferior ao rádio FM. Ela tem um charme, né? O som da AM tem aquele charme legal, mas a qualidade é incomparável, né? A qualidade de você escutar uma rádio... Eu vejo pela própria Rádio Mais. Se você escutar a Rádio Mais no AM 1120 é uma coisa. Se você escutar pelo aplicativo, que já tá o som digital, é outra coisa. Até o tom da voz muda, tudo muda. Outra coisa, completamente diferente. Parece que é todo mundo igual falando, né? É. Todo mundo tem a mesma pegada ali, o som fica muito... tem poucos... Fica linear. Exatamente, fica linear. Você tem pouca frequência, né? Para poder modular, e acaba todo mundo ficando praticamente com a voz igual. Tem o seu charme, né? Mas eu acho que a evolução. A evolução tá aí pra gente aproveitar, né, Tetê? Isso aí. Abraço pro Jax Santos, tá ligado aqui. O Jax vai vir aqui, hein? Jax. Vamos combinar do Jax vir também. Tamo junto sábado. Tá devendo uma visita pra gente aqui. O duro é o horário pro Jax, né? Mas também... É o mesmo problema que eu, só que o Jax tem um agravante maior ainda. Eu entro às 6, o Jax entra às 5. Eu acordo às 5, o Jax acorda às 4. Moleza, nós vamos ter que fazer um podcast aqui 3 da tarde. Eu ia falar, vamos ter que fazer 5 horas da tarde o podcast de vocês. Ou vamos trazer colchão e dormir aqui. Daí nós vamos direto para as rádios. Mas é uma viagem também, né? Mas deve ficar mais tranquilo também, né? E daqui até em casa, para depois de trabalhar e tal. Já vai direto, já não tem... E quem escuta não imagina, né, Léo? Eu passei um ano acordando 4:30 da manhã para ir trabalhar. E o friozinho do inverno intenso. Nossa. Eu dei um miguezão, né? Eu peguei um Covid e fiquei 60 dias afastado, bem em cima do inverno. Mas eu tava no hospital lá, eu só ficava imaginando, meu amigo, que pena da pessoa que tá indo lá no meu lugar. É doído. Menos 3 graus. Na hora que toca o despertador do celular, assim, 4:30 da manhã, você fala assim, não, eu tenho que entrar no chuveiro agora. Tem certeza disso? Parece que é mentira, mas só mais 5 minutinhos. E você sabe que esses 5 minutos atrasa o resto. Mas já tirou o café, já... Eu já caí muito no gaiato de dar aquela dormidinha a mais e passar, cara. Eu antes entrava às 5 também, antes de trabalhar na clube, trabalhava na Evangelizar, fazia o horário que o Jax faz. Apresentava o jornal, ele, né? Apresentava o jornal também bem cedo. E duas vezes aconteceu de eu tocar o despertador, falar, não, só mais 5 minutinhos e tal. Apagou. Não, isso aí é uma armadilha. Em vez de eu deixar uma soneca, né, para despertar daqui a pouco, não teve soneca. E eu passei batido. Tinha que entrar às 5. Eu ponho 3 soneca, Léo, de tanto medo que eu tenho de perder. Mas então, é uma coisa que fica na tua cabeça, porque as pessoas não entendem. O cara que trabalha no escritório, se ele atrasar 5 minutos, não dá nada. O chefe vai achar ruim. Exatamente. Ah, chegou 5 minutos atrasado, 10 minutos atrasado, beleza. Ele bota o dedo lá, fica 10 a mais depois, resolve, isso, entendeu? O cara que trabalha no banco, se ele chegar 5 minutos atrasado, o banco vai abrir, a vida vai tocar, entendeu? O cara que atrasou nesse quesito, tá tranquilo, não tem problema. O cara trabalha no mercado, 5 minutos, não vai ter problema. Agora, o cara que trabalha no rádio, todo mundo já sabe que ele está atrasado. Uhum, todo mundo. E não tem como falar que você não está atrasado, porque vão te ouvir. Se não ouvir, tem a censura que grava tudo, depois ouvem depois, para frente. Então, não existe atraso para quem trabalha no rádio e na televisão. Não mesmo. Então, a gente fica refém do relógio. Você, sim, fica alucinado. Eu mesmo assim, agora, readaptando, que eu voltei a trabalhar nesse horário, né, nesse ano, fico nessa. Vou dormir 10 da noite, às vezes eu acordo, é 1 da manhã, eu já tô achando que é 5, eu já acordo desesperado, catando o cavaco, e eu olho pro telefone e tá tranquilo. Ainda é 1 da manhã. Eu falo, meu, tem tempasso. Aquela aliviada, né? O bom do rádio é que não vê a cara de sono, né? Aquela, nossa, cara, eu fico imaginando, cara. Cara não vê cara de sono, não vê a cara terrível, de ressaca. Eu fico imaginando. Não vê se você tá descabelada ou não. A gente tem... mas agora começa por uma webcamzinha ali, outra aqui, daí já começa a ter que ser preparado. Aí complicou, aí complica as tudo. As lives, né? Eu tava vendo o Passaia, que era apresentador nosso aqui do Tribuna da Massa no Paraná, e foi contratado pela Record em São Paulo. O Passaia foi contratado para começar no ar. Ele começa o programa dele 5 da manhã na televisão. Nossa. 3 da manhã ele já está lá dentro da Record, preparando tudo que ele vai falar das 5 até as 8 da manhã. Acorda às 2. Acorda às 2 da manhã. Deve dormir. 6 da tarde ele já está deitado, 5h30, já está deitado, pronto para dormir. O cara fica maluco. É muito difícil. É fuso horário, né, gente? É fuso. É uma vida totalmente diferente. O problema é que acostuma, né? O problema é a folga dele, né? Daí a folga faz o quê? Cara, o cara acaba acordando no mesmo horário. E dorme no horário. Não aguenta, cara. É muito complicado, né? Você acaba adquirindo aquele ritmo, aquele hábito de vida, e judia bastante. É muito complicado. Judia. Aí eu lembro uma época que eu fazia das 5 às 6, aí mudou meu horário, ficou a partir das 6. Puta, aquilo ali foi uma beleza. Dormi 1 hora a mais, cara. Parecia que era uma outra vida. Era algo muito... tranquilo. Assim, eu tô dormindo 1 hora a mais agora, tô no céu, minha gente. Muda tudo, né, Tetê? Nossa Senhora. Eu fico imaginando com o horário de verão ainda, com aquela alteração, 1 hora é pra frente, outra hora é pra trás. Quando trocava o horário e voltava no relógio, você ficava maluco, né? Porque acaba perdendo. 1 hora você acaba perdendo, outra hora você acaba ganhando. Sofria muito quando tinha horário de verão. Tinha essas alternâncias assim, você acaba ficando... mal mesmo. Quem não dorme não tem uma vida normal. É meio complicado, complexo. Mas agora tem uma manha. Eu durmo o período que dá para dormir durante a noite, e quando eu volto eu já deixo tudo organizado. Pelo menos 1h30 depois do almoço eu durmo, senão não aguento o resto do dia. Que foi o que eu fiz hoje. Senão não aguentaria. A noite passada o jogo terminou tardão, né? Trabalhando no Coxa. Dormi 4 horas essa noite. Aí tinha que dar um relax. Fiz muito isso ano passado. É pegado e pesado demais. Para quem só nos ouve, acha que é simples. Não é fácil. Acha que é moleza, vai relax, vai tranquilo. Mas não, é bem difícil, bem complicado. São as partes, os pedaços da nossa profissão que nem todo mundo vê, nem todo mundo sente. E acaba ficando com a gente, né? Acaba ficando com o nosso lado, que faz parte também do jogo, né? Faz parte da nossa profissão, da nossa vocação. Tetê, e pra frente? O que você imagina? Você já trabalhou na televisão, trabalhou no rádio, na internet, representou o Curitiba, tá no rádio de volta agora, teve várias experiências, trabalhou com todo tipo de gente, conhece muita gente. O que você vê no teu futuro profissional? Você quer seguir no rádio? Tem o sonho de voltar pra televisão? O que você quer fazer no futuro? Tá bom assim? Tá relax? Tá vivendo um momento legal? Ai, Léo, televisão não. É muito difícil, né, Tetê? Não. É denso demais, denso demais. É, não que o rádio não seja, né? Porque você trabalhar, seja com informação, seja com futebol, seja com entretenimento, você tem ali uma obrigação com o teu público. E o rádio é mais simples de fazer, né? É você no microfone e a informação. Acabou. A televisão tem que ter 10 pessoas para te colocar. Ah, a televisão é bem isso. Grave, edita, tá errado. Pois é, e, sabe? Tem que ir até lá. E acho que assim, o tempo que eu fiquei foram 13 anos só de TV. Sim. Né? Eu digo que eu acho que a minha cota, digamos assim, de televisão já foi cumprida. Desde 2018, aí, com a entrada na Rádio Coxa e até agora, eu estou me redescobrindo num novo momento do rádio. E isso, para mim, é muito bacana. Eu estou amando. E cada vez mais me apaixono pelo microfone de rádio. Seja narrando, seja fazendo entretenimento, seja apresentando notícias, jornal, que também é uma loucura, é uma correria. Você tá ali com o microfone... Isso também o povo não imagina. Daqui a pouco atualiza tudo. Você tá com o microfone ligado, aí as notícias que você preparou, aí fica de olho ali internet, Twitter e tal, de repente as que você preparou, deixa de lado que estourou ali, ah, o Luciano Hang acabou de falar, mas foi o que aconteceu hoje, né? Toda hora atualizando a notícia da CPI da Covid. Aliás, deixa eu aproveitar esse programa aqui, esse podcast, não tem nenhuma intenção política de nada, não defende ninguém, mas tem que aplaudir a genialidade dos senadores que elegeram já o Luciano Hang como senador para a próxima eleição. Deram de presente para ele uma baita propaganda partidária e vai ser eleito senador pelo estado de Santa Catarina. Os caras acharam que iam prejudicar o Luciano Hang e acabaram enaltecendo mais ainda o cara para o Brasil inteiro. Mas ele é peitudo, né? Esses políticos do nosso país aí, essa turma de Brasília principalmente, eu vou te contar. Ah, mas, eu só não sei por que perdem tanto tempo com essa tal dessa CPI independente, como você falou, independente de partido. Por que perdem tanto tempo, gente, com a CPI da Covid? O Brasil é assim. Ai, quem está no poder quer se manter no poder. E quem está fora está louco para entrar, para poder ter mamata e aproveitar. Então eu enxergo dessa maneira. E não adianta falar que é esquerda, que é direita, que não, for, deixa não. Cara, os caras estão lá para garantir o deles. Aí os que estão comandando a CPI já tem um monte de processo. Não, quem é Renan Calheiros tipo, na fila do pão, cara? Esse cara tinha que ter vergonha na cara. Aziz tem um cargo. É, tudo sem vergonha. Processada também e tal. Enfim, tipo assim, sabe como? É aquela coisa, cara, que moral que você tem pra tocar um troço desse. Cara de pau, né? Então, independente de partido, é uma... Aquilo, na minha opinião, é uma palhaçada. É. Uma palhaçada. Uma palhaçada. Tanto que no nosso Notícias da Mais, eu procuro não dar notícia da CPI da Covid. Claro, é muito mais interessante eu dar notícia de um curso que está acontecendo em Araucária. Notícias da cidade aqui? Sim. Das comunidades, das vilas. De São José dos Pinhais. É. Isso é útil. Útil. Isso é útil. Concordo com você. Sabe que tem muitos ouvintes que mandam mensagem e falam, ah, mas vocês não falam da CPI. Falo em caso excepcional, como foi hoje. Hoje era a notícia do dia realmente. Mas eu digo, o minuto no rádio é tão precioso para a gente passar informação que é muito melhor a gente dar... prestar um serviço para a comunidade com emprego, com curso, com uma entrevista útil com o PROCON, INSS, auxílio emergencial, né? Saúde, prova, né? Saúde, prova de vida, tanta coisa útil, tanta informação útil que tem para a gente passar. Você acha que eu vou ficar perdendo tempo no meu precioso jornal falando de CPI da Covid? Isso. E sem falar que se você ligar qualquer rádio, qualquer canal de televisão, abrir qualquer site... É isso que vai estar estampado lá. Exato. E todos fazendo papel de idiotas. E todos noticiando a mesma coisa. Os que noticiam e os que são notícia. Todo mundo fazendo papel de trouxa, envergonhando o país, envergonhando as crianças e as pessoas. Eu tenho uma visão parecida com a tua, Tetê. Mas é isso aí. Infelizmente, o nosso país se tornou isso. Antigamente, a gente tinha, apenas Dal Negro, o meio político podre. Agora a gente tem o judiciário podre e o mais triste de tudo, nossos colegas de imprensa também, alguns podres, que estão apenas atrás de dinheiro. E mais nada além disso, além de atormentar a vida dos outros. E não é só em Brasília, no Rio de Janeiro, São Paulo que tem os malas, os xarope, os canalhas e os sem vergonha. Aqui em São José tem um que ama a gente... adora a gente, fala mal da gente, só que ele não tem coragem e não tem culhão de falar o nosso nome e citar os nossos nomes. Mas eu vou fazer o desafio, aproveitar que você está aqui hoje, Tetê. Vou desafiar, põe a na minha aqui. Fale o meu nome, seu bunda mole, fale o nosso nome, fale o meu nome. Tem o meu nome para pôr embaixo aí para ele falar? Vou desafiar você a falar o meu nome. Vou desafiar. Isso. Fala amanhã. Fala amanhã no seu programinha aí. Bota aí meu nome embaixo aí, Dal Negro. Tem teu nome aqui, rapaz. Põe aí então, escreve para mim aí, ó. Leonardo Beschloff. Vê se me quebrou agora. BSHT. Nunca sei sobre falar o sobrenome do Léo. Nunca sei pronunciar. 2 Fs de faca. Pronto, coloca aí. Isso. Aí já até soletrou pro rapaz também. Isso. Ele é um pouco ignorante, então ele vai precisar realmente que isso... Tá aí o meu nome, tá? Eu sou radialista, meu DRT é 8073, eu sou radialista. Sou apresentador, entendeu? Profissional. Eu sou, desde 1999. Você é só um aventureiro que comprou um microfone e uma câmera e se faz de idiota atrás de dinheiro público. Você é velho, hein? Então, como diria o grande Alborguete, Dal Negro, pule no meu peito, já que você é corajosão aqui em São José dos Pinhais. Obrigado, viu, Tetê, pela chance que você me deu. Fazia tempo que eu precisava falar isso. Abri esse espaço. Mas fala o meu nome amanhã, tá bom? Bunda mole. Tetê, vamos falar de coisa legal. Você tem uma amizade muito legal com folclóricos do futebol. Nossa. O Alex senhora. O Reinaldo, que estava falando agora há pouco, também. Quem mais? Quem mais? Alex Mineiro, só Paulo Miranda, amo de paixão, meu amigo. É que a fala natural, né? Ela olhou o celular assim, ó. Não, mas aqui, ó, o Reinaldo aqui, pelo amor de Deus. Não, olha isso. Foi, cara. Quem mais, Tetê, que você conhece, assim, de tomar uma beira e ir na casa? Contar um episódio, assim, só pra quem tá acompanhando o podcast entender. Enquanto eu trabalhava na TV, eu tinha um escritório, uma assessoria de imprensa. E eu fazia assessoria de imprensa... Abre aspas. Além disso, você chegou a trabalhar, então, assessorando os atletas. Assessora de imprensa. Quase que a Fusão TV inteira agora. Fiz assessoria de imprensa dos atletas, de instituições, médico, fisioterapeuta, de várias coisas. Então, eu tive um escritório de assessoria de imprensa, era sócio do nosso querido Eduardo Destre. O Destre meu precisa compadre, vir aqui. O Destre é uma lenda, tem que trazer aqui. O Destre. Vou trazer. Gente. Beijo pro compadre. Comadre. Pituaçu é logo ali, é uma piada interna nossa, mas vamos lá. E aí a gente... Então eu trabalhava na TV e aí fazia assessoria de imprensa dos boleiros. Porque o que acontece? A assessoria de imprensa do clube, ela tem que cuidar dos 30 jogadores. E acaba não dando ali uma atenção especial para o jogador individual, né? E esse foi o trabalho que a gente começou a desenvolver. E era muito bacana, o nome da assessoria era TT Comunicação, lógico. E aí, gente, tinha uma época que a gente tinha 15 boleiros. A gente cuidava. 15, cara. A gente cuidava já dá trabalho, imagina 15. A gente cuidava de 5 do Atlético, 5 do Paraná e 5 do Coxa. Pra não ter briga. Tá? Então eu vou falar assim, por cima, quem passou na nossa carteira, digamos assim. Kleberson, Aloísio, Paulo Miranda, Reinaldo, o Gustavo, zagueiro do Paraná, Goiano, Neguete, Alex Mineiro, o Ivan, lateral do Atlético, o Marquinhos, loiro do Havaí, o Polaco. Deve estar jogando ainda, deve ter o quê? 62 anos já. Foi aniversário dele ontem, 40. Aposentou? Tá Havaí, diretor do Havaí. Rapaz, tá na diretoria do Havaí. Marquinhos. Mandei um beijo. Pô, cara, o cara tava com 44 jogando. Não, fez 40 anos ontem. Calma, então ela tava com 39. Fez 40 anos ontem. Quase. E aí tinha Marquinhos, nossa, uma turma. Uma turma. E aí as histórias, nossa, história é o que não falta, né? Imagina as loucuras. Eu vou contar só uma. Conta, Tetê, vai lá. Vou contar uma. Pode até quantas você quiser, pô. O Aloísio era nosso assessorado. O Aloísio voando, atacando o Atlético, bombando, Libertadores. O que foi pro São Paulo depois. Isso. Marcando tudo quanto é gol. Só que ele tinha um problema, que ele tinha língua presa e ele falava Atlético. Não, hoje vamos entrar em campo, o Atlético vai ganhar, o Atlético vai jogar. E hoje ainda, mais legal que hoje tem Atlético e Flamengo. E ele falava. E aí eu era repórter e eu escutava... Os repórteres de rádio e de TV tirando sarro do cara. Porra, olha o tipo do cara. Tudo bem que marca gol, mas não sabe nem falar o nome do time. O cara ganha um monte, não sabe nem falar o nome do time. O cara fala Atlético e tal. E eu escutando aquilo, olhei pro Eduardo, pro Destre e falei, Destre do céu, nós vamos ter que dar um jeito. Claro que se eu mandasse o Aloísio numa fono, ele não iria. Né? Óbvio que não. Ele ia olhar pra mim e falar, eu vou gastar tudo em cachaça. Tô fora dessa fita errada. Você acha que eu vou gastar dinheiro com fonoaudióloga? Pensei, cheguei em casa. Aí falei assim, ó, Aloísio, chamei ele num canto e falei, Aloísio, tem um negócio pra te falar. A partir de hoje, você tá proibido de falar Atlético. A partir de hoje, não sai mais da tua boca a palavra Atlético. A partir de hoje, você só vai falar Furacão ou Rubro-Negro. Acabou. Eu já até imagino que ele aprontou. Eu resolvi o problema, Léo. Resolveu? Resolveu o problema. Eu fiquei com medo dele chegar lá e falar Clube. Não, mas ele falava Clube também. Ele falava Clube, Atlético, Flamengo. E aí ele começou a dar entrevista e eu falava, ó, primeiro que eu vou estar te entrevistando pelo SBT, eu vou acompanhar. Tô de olho em você, rapaz. O primeiro Atlético que Zagueirão. Você soltar, você vai me pagar uma multa em dinheiro. Combinamos lá. Nem lembro quanto é que era o valor na época e tal. Não, tá bom, minha assessora, tá combinado. Então eu não falo mais Atlético. Falou, já pode pagar. Paga uma multa. E aí começou. E deu certo, Léo. Que bom, hein? E toda vez que ele ia dar entrevista dali em diante era Rubro-Negro, não, hoje estamos confiantes na vitória do Furacão, estamos confiantes na vitória do Rubro-Negro. Mexeu com o bolso? Mexeu com o bolso, claro. E aí, nunca mais ele virou chacota. Que bom, hein? Então, quando me perguntam... Isso é positivo demais. É, do meu maior feito como assessora de imprensa, eu sempre cito essa história da Luiz. E graças a Deus, aí, a Rogério Correia... Foi meu assessorado, nosso assessorado também. Nossa, tivemos vários que passaram pelo nosso escritório aí em 5 anos de escritório que a gente ficou com a assessoria de imprensa aberta. E aí a Ana Júlia nasceu, aí eu não tinha como conciliar bebê, televisão e assessoria. Né? Muito corrido, né? Mas assim, eu sou muito feliz que o futebol me deu aí tantos amigos... E com, nossa, quantos? Eu falo até hoje. Com muitos. E como é que é? Os que são mais próximos de mim hoje são o Paulo Miranda, né? Que hoje é coach do Atlético, né? Olha lá. Paulo Miranda, a esposa dele, Andréia. A gente vive junto, é uma família. E também quem ainda é muito próximo de mim é o Alex, né? O nosso capitão, a esposa Daiane, as filhas. Eu ia te perguntar isso, porque você é amiga da esposa do Alex, da família do Alex. É. Você vai na casa do Alex e o Alex vai na tua casa. Como é que é ser coxa branca e pegar o WhatsApp e falar, ei, Alex, bom dia, como é que você tá aí? Firmeza aí? Vamos tomar uma hoje? Como é que é isso, cara? Você, pô, deve ser muito massa você ser amigo do teu ídolo. Meu maior ídolo. E eu não escondo isso. E o cara, não é qualquer. Dele. Não é um Zé Rosca. É. O cara é muito foda. É, ele é o meu maior ídolo, não escondo de ninguém, inclusive dele. Falo. Ele até fala, ai, para de falar um pouco. Falei, cara, mas você é um mito, cara. Que culpa que você tem? Tipo, eu nasci indo pro estádio, né? Cresci. Porque na época que. Aquela época que se começa a pegar paixão ali pro futebol, né? 12, 13 anos. Aquela, ai, 12, 13, 14, que é o momento que tá minha filha agora. Foi o momento que ele estava explodindo. Explodindo pro profissional, começando, engatinhando e tal, e puf, foi aquele boom, né? É, eu chamo ele de Capita, até hoje. Manda um WhatsApp, fala Capita, beleza? Daí, TT, beleza? Tal. E a gente realmente é muito próximo, ele é padrinho do meu sobrinho, né? Vive na minha casa, minha irmã é comadre dele. Então a gente sempre tá junto, vai, carnaval, ano novo, praia, churrasco... Agora tá um pouco mais difícil, faz tempo que a gente não se vê. Só nas férias agora. Porque ele tá morando em São Paulo e a Daiane, eles também ficaram muito isolados com relação à pandemia. Porque o seu Edson Mauad, né, o pai da Daiane, é uma pessoa mais de idade. E eles ficaram aí com um pouco de medo aí do corona, de ter contato com pessoas de fora. Mas é engraçado, na casa dele tem um museu, Léo. Nossa, calculo que deve ter nesse museu. É a coisa mais linda do mundo. É uma salinha assim. Ele tem lá no museu até uma cadeira do Parque Antártica. Pô. Antes de ser demolido. Que legal. Chuteira de ouro faz coleção, assim. troféu de rádio, tipo de melhor em campo. Meu Deus do céu. Você chega lá e te dá um de presente, você leva... E a coleção de camisa dele é assim, nossa, sensacional. A Daiane, eles têm lá uma camisa do Coxa de 1956. Caramba. Que é uma furadinha, que é a camisa do Coxa mais antiga que eu já toquei na minha vida. E aí você olha aquilo e fala assim, meu Deus do céu. Como é que pode, né? Sabe, eu não era nem nascida e o futebol já tava brotando a história e a representatividade que tem esse esporte, né? Mas é muito legal, eu gosto, nossa, adoro rever. Agora aí no São Joséense revendo, né, o Marcão, que tá como técnico também. Nossa, a gente era muito amigo, o Marcão, a Márcia, são meus amigos até hoje. E eu, até por conta da assessoria, eu ficava amiga das esposas. Porque eu precisava das esposas, né? Falei, ó, tem uma fotinha assim, ó, diz que, ó, amanhã eu vou levar ele lá no Mesa Redonda, tal, diz que. Até porque a gente tem dois lados, né? Eu, como assessora de imprensa mulher, tenho a esposa do lado e tinha do outro lado o Júlio, né? Que hoje é meu marido, na época era meu namorado. Que a gente tá junto aí há 17 anos. Só? Só, foi ontem. E aí... Te cortando, tá vindo pra cá, Dal Negro. Parei no mercado pra comprar as verdinhas aqui. Quem que eu encontro na fila do mercado? O marido da Tetê. Ah, não. Aí, agora continua, Tetê. E aí tinha que fazer essa aproximação com as esposas, né? Porque não é assim. É, querendo ou não, principalmente como a gente estava falando há um tempo atrás, o rótulo de Maria Chuteira para a mulher que trabalhava no futebol era ainda maior. Era ainda maior. O preconceito muito, era ainda maior. Muito, muito. Não Maria Chuteira então, mesmo. Xingava-se de vagabunda então, e outras coisas pra... vergonhosas mais, né? Pensa pra terrível. Esposa do jogador. Como assim? Uma mulher vai passar com o carro dela, pegar o meu marido na minha casa pra ir num programa à noite e devolver meu marido em casa. Vai levar meu marido pra fazer um programa. E sendo que a assessora já era garota de um programa, né? É. Então aí por isso eu tive essa aproximação aí e muito legal e agradeço, Nossa Senhora. Eu ainda vou escrever um livro, Léo. Você precisa. Você precisa que deve ter muita coisa legal. História, já engoli spray, já cheirei spray de pimenta na final da Libertadores. Fiquei pra fora, quase apanhei em São Januário. Você tava na guerra do Couto Pereira ou não? Tava na guerra do Couto Pereira. Tenso. Tava no gramado também. Sabe? Então, assim, eu tenho, como diz aquele, uma pá de história. Tem que escrever. Desde a final suburbana, 1999, Capão Raso e Vila Auer, tiroteio no campo do Capão. Pegou eu e todo mundo que tava... Todo mundo ficou no círculo central do gramado. Se abraçando comigo. Um de costa pro outro, pra gente ver se não via garrafada e pedra... de todos os lados. Então, assim, imagina, esse foi meu primeiro episódio. A primeira final de futebol que eu cobri foi assim. Então, eu ainda vou até essa semana. O pessoal da rádio falou, o Marco Aurélio Chicora, inclusive, te mandou um abraço. Grande Chicora, figuraça. E o Marcão até comentou, falou, pô, Tetê, você já demorou. Já demorou. Estiver em casa sem fazer nada... Começa a escrever, nem que seja no bloco de nota do celular. Capítulo por capítulo, né? Não, para pelo menos ir colocando as ideias para já fazer aí uma estrutura. Mas eu tenho vontade. Você me perguntou aí dos meus próximos capítulos. É, as crônicas da TT, quem sabe aí para contar essas histórias tantas, que não só o futebol, que tem de carreira inteira, né? Tem treinador babaca. Ah, deve ter muito, assédio, né? Assédio. Tem isso aí, tem bastante. Aí a gente... vai contar no livro pra, sem contar. Citar nomes. Tem que contar mesmo. E dependendo de quem for, tem que falar o nome. Sem citar nomes. Ô, Tetê, você falou do São Joséense, você falou do Marcão, Marcos Escavinski, que agora é Marcos Escavinski, que não pode chamar de Marcão aí, porque ele fica bravo. Sabadão, grande semifinal do Campeonato Paranaense. Hoje, por sinal, o São Joséense já guardou 2 cocos lá no PSTC fora. Tá com um pezinho. Um time difícil de encarar o PSTC, reclamão pra caramba. Encardido. E o São Joséense foi lá e garantiu vitória por 2-0. Agora é só ficar ligado dentro de casa que sobe pra primeira divisão do Paranaense. Pra você que tá assistindo agora aí, tá quase no final a segunda divisão do Paranaense. E ano que vem, falta pouco, falta um empate. O time do São Joséense, aqui da nossa cidade, São José dos Pinhais, vai poder disputar a primeira divisão do Campeonato Paranaense, ou seja, vai enfrentar Coritiba, Atlético, Paraná Clube, Londrina, Operário, vai ter um crescimento de status, que é o que o clube busca desde quando foi fundado em 2015. Você vem acompanhando isso já desde o começo do campeonato, da temporada aí, e a gente vai fazer uma transmissão especial nesse sábado. Estamos transmitindo todos os jogos através da TV do São Joséense. E agora, no sábado que vem, teremos a semifinal e a gente convidou você, TT, como representante feminina, como representante também agora da cidade aqui, de um dos veículos mais importantes que tem na nossa cidade de São José dos Pinhais, para estar com a gente fazendo as reportagens neste dia, nessa transmissão. E já te dando as boas-vindas aí pra gente trabalhar junto nesse sabadão. Como é que vai ser pra você? Como é que você imagina aí? Nossa, vai ser muito legal. Eu até tava comentando, acho que desde 2013 eu não faço reportagem de campo. Estando em campo, dentro do campo, né? Aquilo que eu falei no início de ficar atrás do gol, ver a bola entrando e tal, tá ali, correria, entrevista técnica, entrevista respirar jogador. O ambiente, né? É, faz... Então, assim, pra mim vai ser reviver, né? E é igual andar de bicicleta, né, Léo? Não esquece, né? Não desaprende de jeito nenhum, né? Eu tô muito feliz, eu acho que o São Joséense vem aí realmente para ser o segundo time no coração da galera, né? Todo mundo tem aí seu time principal, torce aí para algum time, independente se seja da capital ou não. Mas eu acho que o São Joséense vem aí para suprir aquele lugarzinho no coração da gente que o Malutron tinha. É verdade. Sabe? É verdade. Porque não adiantava. Todo mundo, era Coxa, era Atlético, era Paraná, mas todo mundo simpatizava pelo Malutron. Era o caçulinha do estado, né? Como a gente chamava. E eu acho que o São Joséense vem aí com esse objetivo de ganhar um pedacinho aí no coração de todo mundo, né? É muito importante para a cidade, para o município, ter um time aqui, ter essa representatividade aí no Campeonato Paranaense. Eu acompanhei desde a formação do time, do lançamento da camisa. Tenho muitos amigos, como já falei, nesse time, que tenho a honra aí de revê-los. Nossa, o Ricardinho, que era lateral do Coxa, fera, agora, né? Tá jogando na meia. O Ricardinho, acho que fazia uns 18 anos que eu não o via. Aí eu olhava, Ricardinho, eu tenho uma reportagem, Léo. Ricardinho, vou contar uma, vai lá. Não, o Ricardinho, só pra você ter uma ideia. O Ricardinho, eu tenho a reportagem no meu canal no YouTube, até pra quem não conhece, pode acessar, procura lá no YouTube, TT Jornalista. Tem uma playlist do Tribuna do Esporte com 200 reportagens. Caramba. Tá lá ainda? Tá lá aqui, que show, ó, hein? Bem legal. E aí tem as playlists. Rádio Coxa 2018, 2019, 20, 21, até para o pessoal acompanhar também. A mulher organizada, rapaz. Coloca o Fusão Podcast lá também. Vou pôr. Amanhã já tá lá, filho. Agora calma. Sim. Tem também uma playlist do SBT geral, né? Das matérias da comunidade, como eu já falei e tal. E lá na playlist do Tribuna do Esporte tem a primeira entrevista do Ricardinho para uma televisão, Piazão. O dia que ele estava se preparando para fazer a estreia no profissional. Caramba! E esses dias eu mandei para ele essa reportagem, ele falou assim, eu não acredito que você tem isso. Yeah. Tenho. Então tem alguns arquivos bem bacanas, até quando a gente estava falando do Tribuna, na playlist do Tribuna tem mais de 200 vídeos. Poxa. Então eu tenho Alexandre Zdraik, tem aquelas matérias doidas lá que você fazia, brincava e... Vestida de Sherlock Holmes no treino do Atlético do Paraná. Da hora. O próprio desafio do Pebolim, do Boteco que eu falei, tem lá. Então tem umas coisas bem legais aí que pra quem tem saudades do Tribuna do Esporte, só entrar lá e se divertir. Eu tenho que contar essa do Ricardinho, aconteceu esses dias. Conte. Terminou o jogo, né, do São Joséense, termina lá, desliga, vai embora e o Laerte estava comigo. O Laerte foi testemunha dessa história. Acabou o jogo, né? E, o Ricardinho, ele jogou no Atlético Mineiro, jogou no Coritiba, depois foi pra Suíça, jogou no Malmo, jogou depois no Twente. Jogou, o cara virou ídolo lá. Virou ídolo, fez uma vida, construiu uma vida fora do país. É um jogador de respeito, jogou muito bem, atua muito bem, ajudou o Coritiba a subir em 2007 num elenco lendário com Keyson, com Marlos, nossa, Pedro Ken, Henrique, só fera, cara, só fera. E aí você imagina, o Ricardinho deve ter um carraço, né? E lá estaciona, às vezes, no Pinhão, quando tem o jogo, tem BMW X6, né? Tem uns carrão legal lá. E param lá de empresário e tal, enfim. E aí todo mundo na expectativa, né? Eu e o Laerte saindo, e a gente ficou esperando. Pô, o Ricardinho vai entrar no Land Rover, vai entrar no, vai entrar no, né, nessa X6 branca que para aqui sempre, numa BMW, sei lá. Ah. E lá veio o Ricardinho e tal, daí a pouco ele com a chavinha na mão. Falei, pô, vamos ver qual carro que ele vai entrar só pra gente ver. Esse Léo. Né? Vamos ver, pô. O homem gosta de notar essas coisas. Curioso um pouco. Eis que o Ricardinho abre a porta de um ninho, entra no ninho, liga o ninho e vai embora, cara. Eu e o Alert achamos o máximo, cara. Mas tinha escada em cima? Não, só aí, faltou escada, então, cara. Então ele foi devagarzinho. Achei sensacional. Levantou, sentou no ninho e já era. Foi-se embora, faceiro da vida do Ricardinho. Isso aí, cara. Mas aí você vai ver. Vai ver quantos imóveis deve ter alocado. Quantos uninhos ele pode. Isso. Quantos uninhos ele tem rendendo por mês. Isso, exatamente. Né? E você sabe que o Marcos Kavinsky, o Marcão, né, o técnico do Sãozense, esteve comigo ao vivo lá na Rádio Mais. E o Alex, nesse dia, mandou um áudio dando boa sorte. Jogaram no Palmeiras juntos? Jogaram. Não, chegaram no Palmeiras não jogaram no Palmeiras juntos. Começaram na base. Que o Marcão começou na base do Coritiba, na verdade. Não sabia. E aí, terminamos a entrevista e o Marcão falou assim, ó, eu aprendi muito com o Alex. Falei, mas por quê? Ele sempre, desde o começo, me ensinou que o importante não é o que você ostenta, é quanto você tem na conta guardada. Quantos zerinhos tem lá? E o Marcão falou isso em off, depois da entrevista, né? E falou assim, tá aí, esse é um cara que desde sempre me ensinou que não importa o carro que você anda, e sim o quanto você tem guardado, né? E já pensando no seu futuro, digamos assim. Eu já emendo com uma nova agora, bem atualizada. Não importa o carro que você anda, o que importa é o quanto de gasolina tem nesse tanque. É um cofre agora. Não importa o carro que você anda, importa o número de parcelas que tem na sua Bíblia a pagar. Isso aí. Né? São lições diárias que a gente precisa levar sempre em consideração, né, Tetê? Com certeza. Você falou de Bíblia. Eu não tenho como não falar com você e tocar nesse assunto, porque a gente precisa até homenagear a tua mãe. Você viveu um momento dramático. A tua mãe foi embora de um dia para o outro. Era uma mulher incrível, que eu tive o prazer de assistir jogos do Coritiba com ela, de abraçar ela, de absorver a energia positivíssima que ela tinha, tanto que gerou você. Como é que foi perder a tua mãe assim de uma hora para outra? Porque é importantíssimo citar isso. Muita gente não valoriza o pai e a mãe. Eu sei que você amava demais a tua mãe. Demais. E como é perder a mãe que a gente ama e se dá tão bem da noite pro dia? É inacreditável. A palavra é inacreditável, Léo. Para quem não sabe, a minha mãe em janeiro teve um AVC hemorrágico na cabeça. Eu falei com a minha mãe de manhã e de noite eu já não tinha mais ela. Para sempre. A sensação que eu tenho é que ela tá viajando, porque... como quem conhece sabe, ela viajava muito, o mundo inteiro, graças a Deus, sempre teve saúde, professora aposentada, não é uma pessoa de grandes bens, pegava ali a aposentadoria, pagava a viagem 10 parcelinhas. Sabia viver. Ia pagando. E ela, sim, ela era da teoria do Alex, para ela não importava. Carro do ano, nem aí, roupa de marca, nem aí, joia, nem aí. Ela sempre falava, o importante é viver e comer bem, porque é isso que eu vou levar. E é verdade. O que ela levou? Além de, claro, a família maravilhosa que ela deixou, o legado de união entre eu e minhas irmãs. Levou as histórias das viagens dela. Só pra Itália ela foi 4 vezes. Foi até pra Jamaica. Minha mãe já foi. Pague isso. Jamaica. Foi até pra Jamaica, sério. Então, assim, foi muito complicado, porque, como você mesmo sabe, a gente era muito ligada. Eu, minha mãe e as minhas 2 irmãs, né? Ela, como vó, também tinha um elo gigantesco, criou praticamente a minha filha, porque, né, no momento, uma mãe jornalista, meu marido trabalha em concessionária. Tem que levar um carro. Era domingo a domingo. Tem que fazer uma revisão de um carro aí. Pode ir lá, pode ir lá. E aí é muito difícil, é muito chocante, ainda é inacreditável. E aí você olha pra mim e pergunta, minha mãe tinha 71 anos, não tinha diabetes, não tinha pressão alta, fazia check-up em médico 2 vezes ao ano. Então, ela se cuidava até demais. E aí, uma pessoa extremamente boa, ajudava o próximo. Não tem uma pessoa nesse planeta que vai chegar pra mim e vai falar assim, cara, tua mãe era uma babaca. Não tem, não tem, não tem. Tanto que se você vira as redes sociais, depois você vê que só tem elogio. Ela sempre foi um ser de luz. E desde pequena me ensinou que lugar de mulher é no estádio de futebol. Porque a nossa, para quem não sabe, a minha paixão pelo Coxa vem da minha avó Carmen, que passou para a minha mãe Rose, e passou para as filhas, e passou para as netas. Então, na minha vida e na minha casa, futebol é passado de mulher para mulher. E isso também é uma coisa rara. Você sempre tem um vô, um pai no meio, um padrinho. Quando eu te conheci, eu falei, bom, o pai da TT deve ser o maior louco torcedor do Curitiba. Não, não tem nada a ver. Era a mãe da TT. Não tem nada a ver, velho. Era a mãe da TT que era louca torcedora. Era a avó da TT. E aí, desde o dia que a minha avó faleceu, em 2014, todo jogo que ela ia e saía o gol do Coxa, ela gritava, é pra você, mãe! Todo gol do Curitiba, de 2014 até... agora. E o ano de 2019, que foi o ano que o Coxa subiu novamente, que estava a Rádio Coxa, foi muito especial, se acompanhou de perto. Dos 19 jogos em casa no Couto Pereira, a gente foi em 17 juntas. Eu, caramba, a minha mãe e a minha filha. Que memória, né? Que recordação para a vida, né? Até ontem postei um vídeo no meu Instagram com alguns desses momentos, né? E ontem, pra mim, voltar ao Couto Pereira, primeiro jogo sem ela foi, assim, realmente muito, muito difícil. Só que, ao mesmo tempo, muito especial. Porque toda vez que ela gritava no gol do Coxa, falava assim, é pra você, mãe! A gente olhava e falava, ai, pare, que vergonha! Ela, eu tenho certeza que a minha mãe tá me ouvindo. Parem vocês. Ela me ouve. Ela tá me ouvindo. Eu tô avisando pra ela que foi gol. E aí ontem, na hora, no gol de empate do Coxa... Que foi emocionante, diga-se de passagem. Foi emocionante por si só, por ser aos 45 minutos. Eu gritei bem alto. É pra você, mãe. E a partir de agora, todo jogo... Aí, ó. Ah, levei a camisa dela ontem, falei, não, pelo menos no primeiro jogo eu tenho que levar a camisa dela. Registro maravilhoso do fotógrafo Albari Rosa, da Gazeta do Povo, da Tribuna do Paraná. O Bauri fez essa foto e eu falei, não, eu vou, pelo menos no primeiro jogo, eu vou levar a camisa. Ela vai estar junto comigo em todos. Mas pelo menos no primeiro, que marcava aí a nossa volta ao Couto Pereira, eu falei, eu tenho que levar essa camisa para você saber que sempre que eu pisar no Couto Pereira, você vai estar comigo, e isso é para sempre. Toda vez eu, sabe, quando eu tava de folga, ela era a mãe que ia mais cedo tomar uma cerveja na Mauá. Ia comigo. Verdade? Tomava uma cerveja ali. Mas ela já chegava com o copinho na mão. Chegava. Pergunta pro Léo. Meu pai trocava altas ideias com a mãe do TT. Às vezes a gente trabalhando na cabine ali, chegava ela com o chopinho. A gente, ô, tá de sacanagem, né? A gente aqui, um calor desse e tal. Só na água. Então, assim, a vida que segue, Léo, mas ainda é muito difícil. Dá aqueles... Porque fazem apenas 8 meses, né? Também... Sim, pouco tempo. Para às vezes é muito, para alguns é muito. Mas é o que eu digo. Para quem nunca perdeu uma mãe ou um pai, aí sim você tem noção o que é o tempo, né? O que o tempo representa de verdade aí no seu dia a dia. Então, o dia de ontem fica, para mim, eu nunca mais vou esquecer. Você me emocionou. Depois que entrou a foto aí, foi difícil de controlar a emoção, porque apesar do teu amor com a tua mãe, o amor pelo Curitiba une todo mundo, né? E eu digo, o amor pelo Curitiba... Poxa, que história, né? Foi a maior herança que ela me deixou. A herança que ela recebeu da mãe dela, que ela passou pra mim e que eu passo aí pra minha filha Ana Júlia e pra minha sobrinha Cauana também, que sempre estão comigo nos jogos, as duas aí. E a vida que serve e pode saber. Ontem, até no minuto de silêncio, eu gritei bem alto. E ecoou no Couto Pereira. Que bom. Na social do Couto Pereira. Eu até depois fiquei pensando, falei, alguém deve ter escutado durante a transmissão na televisão lá. Porque foi alto. Foi alto e ecoou lá na cadeira superior. E com certeza, como ela dizia para a mãe dela, ela está me ouvindo. Que bom. Está nos ouvindo, jogo, está nos ouvindo todo sempre. Todo jogo, agora, todo gol do Couto Pereira, pode saber. Segue a frase. Se alguém escutar lá um é pra você, mãe, vai saber que é a Tetê gritando, não tenha dúvida. Vamos tentar recompor para encerrar, né, Tetê? É. Antes de ir embora, a gente sempre deixa em aberto alguém que você possa indicar para vir aqui. Quem que você indica para vir aqui? Ah, eu indico o Eduardo Destre, o compadre. Vamos trazer, só que aí vai ter um problema, né? Mas daí eu quero vir para ficar sentado ali, eu fico servindo a cervejinha. Nós vamos ter que ver o estoque da cerveja. Não vai ser fácil, não. Se ele viesse ontem, hoje estava carregado. Agora você vir mais para frente. Eu indico o compadre, indico o Eduardo Destre, jornalista. Também é uma pessoa que tem aí muitas histórias, também tem aí 20 anos de jornalismo da bagagem. Como eu falei, começou comigo muito cedo, né? Aos 18 anos, no primeiro curso de locução. E ele é meu amigo de Ipanema, da praia, desde os 10 anos de idade. Eu pensei que isso era, essa união de vocês, essa amizade era depois de adulto. A gente tinha na casa na praia em Ipanema, uma diferente pra outra, e a gente era amigo de pequeno, de jogar bets juntos. E a esposa dele, a Thaís, é minha amiga de escola desde pequena. E aí eu tive a felicidade de apresentar os dois e deu certo. Tá até hoje aí a turma. Tá até hoje, tem a maravilhosa Pietra, minha filhada. A criança tá com 1,80 m, 16 anos, né? Linda, maravilhosa, uma loira de olho azul que olha... Vai dar incomodar. Trabalho pro pai, que vai, já vai, deu vai trabalho para muita gente também. Vai incomodar. Vamos trazer o trabalho. Então eu indico o Eduardo Destre aí para vir contar umas histórias, porque esse tem umas histórias. Eu tive o prazer e a honra de trabalhar com ele na 91 Rock, que é um personagem absolutamente. É um personagem. Fala, Dona. Tava falando ali, ó, o Juliano já reclamou que falou que o preço da cerveja vai subir. Vai. Então daí, se for, tem que fazer estoque antes. Vamos correr, vamos correr. Ô, Juliano, para aguentar o Destre aqui, vocês vão ter que ficar de olho, sabe o quê? Nos cartuchinhos de mercado para ver promoção. Senão não vai dar. Vem de barril já, de uma vez por todas. Tetê, foi muito bom ter você aqui. Obrigado pela tua amizade, pelo teu tempo de você vir aqui contar suas histórias. Tá comigo, com a gente mais uma vez. É muito bom ter você perto. Obrigado mais uma vez por tudo que você fez e representou no momento mais difícil da minha vida, que foi quando eu fiquei doente. Não fiquei bem quando eu estava com a Covid, estava muito mal. Mais uma vez eu digo, nem sempre é remédio que uma pessoa doente precisa. Às vezes ela se sentir parte da vida dos outros e da amizade do coração dos outros é o melhor comprimido do dia. Então, obrigado por estar aqui, por ter vindo e ter batido esse papo tão legal com a gente aqui. Primeiro, eu gostaria de agradecer o convite de vocês e Deus abençoe essa nova casa. Amém. Maravilhoso espaço. Você merece, Léo, batalhador desde sempre. Amém. Juliano também. Toda a equipe aí que, nossa, não tenho o que dizer dessa equipe maravilhosa aí da Fusão, que não é um trabalho da noite para o dia, né? Que fique bem claro. Verdade. Que quem vê essa estrutura, quem vê aqui fala, olha lá os moleques lá, assim estão voando. Exatamente. Quando vê aí a TT jornalista é uma coisa, agora lá na Suburbana, levando um cuspo no pescoço, ninguém lembra, né? Fungando o cangote. Então eu queria desejar aí todo o sucesso do mundo, Léo, para vocês. Amém. Nessa nova etapa, que Nossa Senhora abençoe vocês a cada dia. E agradecer em especial a você por você existir. Amém, você também. Você sabe o quanto você é importante na minha vida. Você também. Toda a minha mensagem, todo o meu carinho por você não tem, você sabe que não tem interesse nenhum. Sim. Por trás disso, é do meu coração. E sempre digo e agora falo em público, você é um anjo que Deus pôs na minha vida. Amém. Junto com a Sabrine. Nossa, família maravilhosa aí que você construiu, que eu amo tanto, de paixão, aquela Heleninha gostosinha, um beijo pra ela. Teu pai também, tua mãe, enfim. E fico feliz que a Nossa Senhora do Perpétuo Socorro ouviu minhas orações pela tua saúde. Porque como eu disse no começo, eu rezei muito, pedi muito. Eu acordava pensando em você, eu ia dormir pensando em você e na sua saúde. E em nenhum momento, sabe, nenhum momento passou pela minha cabeça que a gente ia te perder. Que bom, graças a Deus. Eu sabia que isso não ia acontecer, sabe? Teve um momento ou outro, às vezes eu falava com a Sabrina, e daí? Às vezes não mandava para você, mas eu tava incomodando ela todo santo dia, 2 vezes por dia, querendo saber. Mas em nenhum momento passou pela minha cabeça, sabe? Eu falei, puta, agora... Não, pelo contrário. Eu falei, não, vai. E fé. Porque você tem aí um coração muito bom, uma alma de luz. E o mundo precisa. A gente precisa de pessoas como você ao nosso redor. Amém. E por isso que ele te deixou aqui. E eu, nossa, pensa pra mim. A honra de estar aqui diante de você, né? Com Vendendo Saúde, com esse novo empreendimento. Sucesso, Fusão. Sucesso consolidado já. Agradeço, só agradecer a Deus por estar aqui, por ter você aqui. Agradecer a vocês pelo convite. Agradecer ao pessoal em casa aí que está assistindo. Se não está assistindo agora, obrigado você que assistiu depois. Bom. E assistiu agora até o final, né? E agora, é isso aí, segue agora baile. Agora tem que me aguentar. Já que e sabadão, tamo junto, hein? Sabadão, ó, YouTube, São Joséense. Isso. 3:30 da tarde. Vou estar lá junto com o Léo, com o Jack Santos. Segundo jogo, o jogo de volta aí da semifinal. E rumo à final... São Joséense na cabeça. Boa, PT, valeu. Nós. Até a próxima, espero que você volte. Vamos bater bastante papo. Pode deixar. Antes de ir embora, a gente falou de grana, de carro e pensar no futuro, quanto zerinho na conta. Você que está nos assistindo e vendo agora, nós pode estar aqui, Dal Negro? Ah, agora sim, corta para mim. Você que não tem um planejamento ainda para o seu futuro, você que está aí à toa, não esquece dos zerinhos, hein? E para você poupar os teus zerinhos ou prever o teu futuro, se garantir lá na frente, fala com o nosso parceiro, o nosso Guilherme Grossi. Entre em contato com o Grossi, ele tem uma proposta legal para você, para que lá no futuro, lá na frente, você lembre, pô, um dia eu pensei no meu futuro e fiz algo por ele. É isso, Dal Negro? Isso mesmo. Para entrar em contato com ele é no @guilherme_grossi, Guilherme com 2 Es. E pelo WhatsApp também, 41 99278 1051. Você vai entrar em contato com ele rapidinho, ele vai te explicar, vai te apresentar. Não é obrigado a aceitar também, né? Você vai lá, ele vai te apresentar. Se você gostou, você assina, vai lá, faz tudo certinho que ele propôs. Se você não gostou, ele não vai mais te encher o saco e vai ficar zerado. É isso aí, vai conhecer a plataforma MetLife e com certeza vai mudar aí o teu futuro. Dal Negro, amanhã não, né? Sexta-feira, né? Sexta-feira. Quem vem sexta-feira? Sexta-feira. Não estarei aqui sexta-feira. Nossa, me pegou, hein, rapaz? Sextou, ele foge. É isso. Não, sexta-feira. Malandrinha. Sexta-feira é eu já começo as férias. Eu termino o jogo, Léo, com vocês no sabadão e. Mas você vai ajudar a vir trazer as coisas aqui pro estúdio. Não, eu tô fora. Olha só. Apitou o árbitro, caiu fora, cara. Tá vou bom. Embora. É, vai comemorar o acesso. Pego o acesso e vamos embora. Boa, vai ser. Já era. Sexta-feira, o Sebastião da Premier Pisos. Ou Sebastião da Premier Pisos. Um abraço pro Sebastião, ele é nosso anunciante lá na Rádio Mais, inclusive. Tem história legal para contar aí, vamos falar muito com ele, conversar. Enfim, já se prepara aí para sexta-feira, o Sebastião vai estar aqui, com certeza vai falar de piso também, né? Olha, ó, já vou falar, né? Ele que colocou todos os pisos lá da rádio agora do Estúdio Novo. Ó, gabarito, super indico. Que beleza, hein? Isso. Espetáculo. Então, sexta-feira, vamos conversar com esse empresário tão legal, que vai trazer bastante história pra gente. Quem vai estar aqui é o Juliano Costa e o Léo Dal Negro. Chega de chinelinho, Juliano. Isso, Juliano. Já acabou, já fez o churrasco hoje, já fez a moral com a família e com a patroa. Agora, sexta-feira. Já era. Vai trocar a fralda e dormir agora, porque sexta-feira o bicho vai pegar. É isso, Dal Negro? É mais isso. Alguma coisa? Mais algum relato de alguém na internet? Alguém, como diria o Alborguete, alguém xingando a gente? Ele perguntava assim no programa. Olha lá, só uma perguntinha aqui. O Zad, um parceiro nosso futuro aí, perguntou dicas pra quem tá querendo começar agora, querendo começar um podcast por aí. Pra TT? Respondeu pra mim? Os dois experientes aqui, eu, coitado de mim. Qual é a pergunta? Uma dica pra quem tá começando agora, o que fazer? No podcast ou no geral? No geral, comunicação. TT, primeiro eu respondo você, por favor. Ó, no geral, se hoje você sabe, Léo, que eu agora é a hora do tchau, mas tem muitos estudantes de jornalismo que me perguntam e me procuram para trabalhos de faculdade e tal, e eu sempre respondo um por um. Eu digo que hoje, agora já valendo a resposta para ele e para todo mundo, né? Hoje tem o benefício aí da tecnologia, que são as redes sociais. Como eu disse, quando eu comecei lá em 98, não tinha nada disso. Então hoje, para você começar um trabalho, seja como locutor, como comunicador, você tem o benefício de ter o Facebook, ter o Instagram, ter um podcast, né? Que, querendo ou não, né, Léo? Agora o Léo pode falar um pouco mais da parte técnica nesse quesito. Uma simples câmera ali, uma coisinha básica, já dá para começar a fazer. E até para os próprios estudantes de jornalismo eu falo isso. Foi procurar estágio, não encontrou? Cara, cria um blog, cria um canal no YouTube, começa a fazer live, começa a fazer vídeo, porque o canal é teu. Ninguém vai te encher o saco se você tá errando, se você não tá errando. Você vai aprender com você mesmo. E aí segue o baile, não é isso, Léo? É, com certeza. E primeiro, antes de qualquer coisa na tua vida, pense e saiba o que você quer. Foco. Primeiro detalhe é esse. O que que eu quero? Eu quero só aparecer, eu quero fazer a diferença. Eu, quando eu sonhei, todos os sonhos que eu tive, e graças a Deus 99% foram realizados, eu sonhei e já sabia o que eu queria. Eu também. E eu não queria aparecer, eu queria fazer. Eu queria estar dentro do gramado atrás do gol com o microfone na mão. Isso, queria fazer, queria acontecer, queria fazer, queria empreender, queria ajudar outras pessoas, queria aprender para ensinar outras pessoas, que é um trabalho diário que eu tenho e gosto muito de ensinar e principalmente aprender. Então você já sai com essa, cara. E no quesito de empreendimento em si, tenta trabalhar com o que você tem na tua casa, como falou a TT, seu microfone, sua câmera, se você tiver essa situação, essa condição, beleza. Caso você tenha condição um pouco melhor, procura a gente. Esse espaço está aberto para todo mundo. Estamos no 7º já, parceiro, aqui em TT. São 7 pessoas que vêm já com 7 projetos diferentes, apresentam aqui seus podcasts, falam com o seu público e não se incomodam com nada. Só sentam aqui e apresentam. Olha que eu vou pensar nisso, hein? É, fica à vontade. O cartão, meu cartão você tem já, meu WhatsApp também. É simples e fácil. Quem sabe desenvolver um projetinho aí para ano que vem. Isso, tamo junto. E tá aqui em São José do lado do teu trabalho, fica tudo tranquilo. Já economiza uma viagem. Já economiza a viagem. Então é isso. Gasolina R$6. Boa, a gasolina tá feia. Mais algo, Dal Negro? Não, acho que apenas... Fechou? Fechou. Então é isso, gente. Vamos embora amanhã, 5 da manhã, não, 6 da manhã. Café com Mistura, Clube FM 101.5, TT, a partir das 8. 8 da manhã, Notícias da Mais, www.radiomaisdigital.com.br, se acompanha ao vivo. E 1020. AM 1120. E 1120 ainda. Daqui a pouco FM também. Logo, então, logo FM 88.9. Para não dar problema, você sintoniza um pouco a Clube, depois sintoniza um pouco a Rádio Mais e manda um abraço. Escuta o jornal e daí volta pro Léo. E certo? Depois volta pra TT também no final da tarde. Pronto. Isso. Pra não tem briga, não tem problema. Daí emenda com o Fusão Podcast. Isso. Mas aí sexta-feira só. Isso. TT, mais uma vez, valeu, vamos embora. Obrigada. E vamos dormir, né? Daqui a pouco. Logo a gente tem que acordar. Mas precisa dormir? Pô, fundamental e importante. Falou, Dal Negro. Falou. Até mais, meu querido. Tchau pra vocês. Galera. Nos falamos, hein? Pra você que tá ouvindo no Spotify, no Deezer, enfim. Esse programa já foi, já era, já é gravado. Como é que o Gil fala, Dal Negro? Que você foi enganado. Não tá ao vivo, não. Tá gravado. Até mais. Você que assistiu ao vivo no Instagram, fizemos um teste legal hoje, valeu. Facebook, YouTube também. Vambora. Tchau. Até. Beijo.